A todos, sejam muito bem-vindos a essa reunião pública da diretoria da Agência Nacional de Energia Elétrica. Cumprimento o diretor Sandoval, diretor Efraim, diretora Elisa e diretor Elvio, nosso procurador Eduardo Ramalho e o secretário Ricardo Marques. Temos hoje quórum completo de cinco diretores, estamos, portanto, aptos a deliberar. Sobre a proteção de Deus, vamos iniciar nossos trabalhos. Declaro aberta a sessão da 12ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2022. E temos alguns comunicados a fazer. Primeiro, senhores diretores, é digno de nota o compromisso do Governo Federal para com este órgão de Estado brasileiro, uma vez que conferiu agilidade na indicação dos titulares para as funções diretivas dessa agência. Observou a necessária antecedência para evitar a vacância nos cargos de direção. A exemplo do Poder Executivo, o Senado Federal também prestigiou essa agência. Em esforço adicional, promoveu a sabatina e a aprovação dos nomes indicados para as funções diretivas em tempo hábil, evitando assim a vacância prolongada na diretoria colegiada. Esses esforços contribuem para a manutenção da institucionalidade da agência, o que se reverte em atuação isenta e segurança jurídica, em benefício dos consumidores, dos agentes de mercado, enfim, de toda a sociedade brasileira. E é isso que o nosso Brasil merece. Gostaria de fazer esse registro na abertura da reunião de hoje e parabenizar a nova composição da diretoria, diretor Sandoval, diretor Elvio, e os que vão entrar, né, os de Sandoval e Alves continuarão no colegiado, o Ricardo Tilly, o Fernando Mosna e a Agnes, que estarão chegando no colegiado em breve. Bom, feito esse registro, vamos aos processos que estão em consulta pública. Então, primeiro, na quarta-feira, 13, portanto, amanhã, encerra-se o prazo de contribuições para a consulta pública 8/2022, que busca obter subsídios para o aprimoramento do artigo 1º do Decreto 10.893 de 2011, referente à dispensa de exigência de informação de acesso para a concessão de outorga de autorização. Na segunda-feira, 18, encerra-se o prazo da consulta pública 7321, referente à avaliação de impacto regulatório e da proposta de aprimoramento da regulamentação relativa ao compartilhamento de infraestrutura entre o setor de distribuição de energia elétrica e de telecomunicações. É uma ação conjunta da ANEEL com a Anatel. São esses os processos públicos que estão vencendo durante essa semana. Então, Doutor concluído. André, Pois não, diretor Efraim. o senhor me permite fazer uma parte? Dia 13 está vencendo, conforme o senhor bem relatou, a consulta pública da regulação do artigo 1º, que versa sobre a questão da informação de acesso no tocante às usinas que fazem jus à questão do decreto relacionado aos descontos do fio. E a pedido da Beólica, na pessoa da doutora Elbe e todo o Conselho da Beólica, foi solicitado a prorrogação dessa CP, de tal forma que a gente estaria eu estou acatando o pedido de postergação de prazo por mais 15 dias. Então, se este colegiado assim compreender, eu gostaria já de ficar comunicado que, ao invés de a gente ter o encerramento agora na quarta-feira, doutor André, a gente estaria prorrogando por mais 15 dias. Então é a consulta pública 8/22, Perfeito. que se encerraria quarta-feira, dia 13. Então a gente vai estender, havendo concordância de todos, mais 15 dias, atendendo um pedido da Beólica. Perfeitamente, doutor André. Ok, acho que não temos objeção. Então está estendida o prazo de contribuição da consulta pública 8/22 por mais 15 dias. Aí a Secretaria-Geral tomará as devidas providências. Bom, feitos os informes dos dias, vamos deliberar a ata da 11ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2022, que foi a reunião realizada em 5 de abril, terça-feira passada. Então, se todos concordam com os termos da ata, permaneça como estão. Declaro aprovada a ata da 11ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 22.
E na reunião passada, nós também suspendemos a deliberação do item 11 da ata da 10ª reunião pública ordinária de 22, que foi realizada em 29 de março. Então, temos que deliberar agora a aprovação desse item 11 da ata. Então, peço ao secretário-geral que leia como é que ficou o item 11. Só um segundo. O item 11 ficará no item que estava faltando de deliberação, o item 3, determinar que a SCG e a SFG priorizem a análise dos pedidos de alteração de cronograma das centrais geradoras com data de início da vigência do CUST no ciclo 2022-2023 e concluam a instrução até o dia 30 de abril de 2022. Esse texto, acredito que tenha sido acordado com a área e nós temos capacidade de atender essa data de 30 de abril. Ok? Então, se todos concordam, permaneçam como estão. E declaro, então, aprovado o item 11 da ata da 10ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2022. Solicito ao secretário-geral que anuncie os processos com pedido de preferência, os de sustentação oral e a ordem que vamos seguir no julgamento de hoje. Bom dia a todos. Informamos que a pauta da 12ª Reunião Pública Ordinária foi publicada com 72 itens. A deliberação em bloco será dos itens 29 a 72. Foram retirados de pauta os seguintes itens: 4, 5, 6, 22, 23, 24, 25, 26, 27 e 28. Há pedido de sustentação oral para os itens 1, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20, 21 e 30. Informamos ainda que os votos e atos dos processos do bloco estão disponíveis no site da ANEEL desde a quinta-feira passada. Os processos serão deliberados na seguinte ordem: primeiro bloco dos itens 29 a 72, exceto o item 71 e 30 destacados do bloco. Depois, já na ordem de preferência, os itens 9, 1, 2, 3, 11, 10, 21, 20, 14, 12, 13, 8, 15, 16, 17, 18, 19, 7, 20, 21, 22, 30 e 71. É o que tínhamos a informar, senhora diretora, senhores diretores e a todos que estão aqui presentes nessa sessão. Agradeço ao secretário-geral e submeto aos senhores diretores agora os itens do bloco para julgamento. Então, em votação, o bloco. Eu aprovo o bloco. Também aprovo os itens do bloco. Senhores diretores, eu também aprovo o bloco. Eu também também voto os itens remanescentes da pauta do bloco. Eu também aprovo o bloco e assim proclamo que a diretoria colegiada, por unanimidade, decidiu pela aprovação dos itens do bloco da 12ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria 2022. Bom, vamos dar início à ordem do dia. Solicito ao secretário-geral que apregoe o primeiro item para julgamento. Primeiro item da ordem do dia, item 9. Processo 48.500.000441/2022-11. Assunto: proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para revisão dos adicionais e das faixas de acionamento para as bandeiras tarifárias 2022/2023. Diretor relator: Sandoval Feitosa. Muito bom dia, senhor diretor-geral, senhores diretores.
Inicialmente, também gostaria aqui de me associar aos agradecimentos já externados pelo diretor-geral, doutor André, à Presidência da República e também ao Senado Federal pela sabatina, pela indicação, sabatina e aprovação de todo o corpo diretivo da ANEEL para o próximo mandato. Também agradeço todas as mensagens de apoio e felicitações que recebi ao longo deste período. Também as estendo a todos os diretores que foram indicados, sabatinados e nomeados. E aqui aproveito a presença do doutor Elvio Guerra, já diretor dessa casa, para em sua pessoa estender os cumprimentos a todos os diretores, como já dito, indicados, sabatinados e aprovados. Também não posso deixar de dizer a minha enorme satisfação de ver, doutor André, o nosso plenário quase cheio novamente. Isso é um motivo de muita alegria e muita satisfação. Sejam todos e todas muito bem-vindos e bem-vindas. O voto já está no sistema, mas eu não consigo ver aqui no SICOR. Vou recarregar o sistema aqui. Um momentinho, por favor. Continua sem estar aqui. Ele consta no SICOR? Consta. Eu vou entrar e... Bem, eu acho que eu consigo ler dali, né? Por enquanto, dá para ler. Bem, senhores diretores, senhora diretora, senhor procurador-geral, senhor secretário-geral, em 29 de junho de 21, por meio da resolução homologatória 2888, foram estabelecidas as faixas de acionamento e os adicionais das bandeiras tarifárias com vigência a partir de 1º de julho de 21. Em 31 de agosto de 21, a Câmara de Regras Excepcionais para a Gestão Hidroenergética, CREG, determinou a esta agência a implementação de patamar específico de bandeira tarifária, denominado bandeira de escassez hídrica, cujo valor é ainda vigente até o dia 15, R$ 142,00 por megawatt-hora. Segundo o dispositivo, a bandeira de escassez hídrica deveria vigorar entre setembro de 22 a abril de 22, não atingindo os consumidores inscritos na tarifa social de energia elétrica. Para este último agrupamento, aplicou-se o disposto na resolução homologatória 288 de 2021. Em 31 de janeiro de 22, o processo foi sorteado a essa relatoria. 6 de abril de 22, o Comitê de Monitoramento do Setor Elétrico decidiu suspender a cobrança bandeira escassez hídrica a partir do dia 16 de abril de 22, utilizando da competência prevista no artigo 2º da Resolução 3 da CREG, a seguir transcrito. A bandeira de escassez hídrica de que trata o artigo 1º deve vigorar de setembro de 21 a abril de 22, sem prejuízo de revisão posterior do seu valor ou interrupção de cobrança por deliberação do CMSE. Senhoras e senhores, foi exatamente isso que o Comitê de Monitoramento decidiu. Suspender a bandeira de escassez hídrica a partir do dia 16 de abril. Em 11 de abril de 22, por meio da nota técnica 45, nota técnica conjunta que envolveu a SRG, SGT e SRM, as superintendências recomendaram a esta relatoria a instauração de consulta pública para discutir a atualização dos adicionais de bandeiras tarifárias. E antes de proclamar o relatório, eu gostaria aqui de agradecer, senhores diretores, doutora Elisa, o comprometimento e o grande envolvimento da equipe técnica das áreas envolvidas. E aqui eu vou pedir licença aos superintendentes para fazer no nome de dois técnicos, o doutor Bruno, que está aqui presente, e também o doutor Felipe Moraes, que encabeçaram todas as simulações, todos os cálculos e que permitiram subsídios suficientes para que o Comitê de Monitoramento do Setor Elétrico tomasse a decisão que foi tomada. Senhores diretores, doutora Elisa, este é o relatório. Procuradoria. Bom dia, senhor diretor, diretora Elisa. Nesse caso, o processo é uma proposta de abertura de audiência pública, de consulta pública. A Procuradoria não foi consultada, até pela fase que o processo se encontra. E também não se enxerga ainda uma questão jurídica a ser enfrentada.
Sendo assim, a Procuradoria vai se pronunciar unicamente em relação ao rito que está sendo observado. Então, a Procuradoria, ela opina pela abertura de consulta pública nos termos do artigo 9º da Lei 13.848. Muito obrigado, doutor Eduardo. Bem, senhores diretores, nós solicitamos que fosse feita uma apresentação técnica, então peço licença aqui para chamar o doutor Bruno para o púlpito para fazê-la. Teste funcionando. Obrigado. Bom dia, diretores, diretora Elisa. Obrigado, doutor Sandoval, pelas palavras. A gente vai aqui trazer um resumo, um apanhado do que foi feito aí em termos de instrução para essa proposta de abertura de consulta pública. Basicamente, foi aplicado o normativo vigente e atualizados os dados de entrada e os parâmetros pertinentes para a consecução dos novos valores. O que a gente vai fazer aqui são os principais destaques apenas. Nessa primeira lâmina, a gente traz, então, à esquerda, os principais parâmetros e dados de entrada que foram atualizados. A gente está falando aqui dos limites do PLD, o piso e o teto, com aquela variação que está ali apontada. Além disso, é importante dizer que há uma correção monetária, né, pelo IPCA em 2021, perto de 10%. Além disso, também são revistos os mercados, os volumes energéticos médios associados tanto ao mercado pagador de bandeiras quanto ao mecanismo de alocação de risco das hidrelétricas, né, o MRE. Esses parâmetros são revistos. E também é agregada a amostra histórica, a performance histórica das hidrelétricas, né, no jargão conhecido como GSF, e o histórico de PLD. Feito isso, a gente aplica o método, né, isso também está aberto, a nota técnica traz isso como anexo, tá, a rotina de cálculos, dados de entrada, e ao atualizar essa rotina, a gente tem ali ilustrada aquela curvinha que mostra então a densidade de probabilidades históricas do GSF, composto com o próprio PLD, encaminhando então um valor unitário para o custo do GSF, que é a base para o acionamento das bandeiras, né? Ali os critérios de risco estão fixados, os graus de aversão a risco, né, que definem cada faixa, 75% dos eventos, para verde, 85% e assim por diante. E, observando todo esse protocolo, a gente então chega àqueles novos valores lá para o valor unitário GSF, que, de novo, é a base para o acionamento da bandeira tarifária. Aqui, por exemplo, destacando o valor da verde, né, que até então é de R$ 25,91 e subiria para R$ 31,93, um aumento aí de aproximadamente R$ 6,00 por megawatt-hora. E assim por diante para as demais faixas, né, caracterizando o valor unitário de cada faixa. Passando adiante, aqueles números também são base para o cálculo do valor associado à rubrica risco hidrológico. Aí agora a gente está falando dos valores em si, né, que é a composição de 4 rubricas, né, risco hidrológico, contratos por disponibilidade de termoelétricas, encargo de energia de reserva e balanço de contratos no mercado de curto prazo. Então, feito o resumo para o acionamento, agora a gente passa a compor o valor da primeira rubrica, que é o risco hidrológico. Então, aqueles primeiros valores lá são utilizados aqui também com a inclusão da previsão de receita associada aos prêmios de repactuação, de que trata a resolução 684 de 2015. São esses valores que estão ali apontados, para verde, amarela e demais patamares. E há uma diferenciação para verde, também por questão estatística, né, de maior prevalência de valores quando acionado esse patamar, dá uma diferença pequena ali no valor. E, bem, compondo aqueles valores lá definidos históricos, né, do GSF com essa previsão de receita, a gente chega, então, a uma indicação para o valor da rubrica risco hidrológico, que é essa apontada na tabela direita, né? Por exemplo, amarela ficando estável, antes R$ 15,84, agora R$ 15,91, ou a vermelha 2 subindo de R$ 73,63 para R$ 79,22, um aumento de R$ 5,60.
Então, nesse quadro da direita, a gente coloca, resume os valores encontrados para a rubrica risco hidrológico. Basicamente, aqui estão influenciados tanto pela inflação quanto pelo histórico aí da performance das hidrelétricas e pelo PLD. Agora, bem, a gente vai também passar a destacar as demais rubricas, mas antes disso a gente precisa definir um parâmetro importante que está previsto na métrica, que é um PLD de referência para cada qual dos patamares. É com esse PLD que a gente indexa o cálculo das demais rubricas, emulando um processo de despacho, né? Um processo, e aí com um cenário médio, um cenário de tendência central, dado que a incerteza e o desvio padrão, a variância de cada patamar é muito grande, né? Não é segredo para ninguém. Aí a gente tem embutido nisso, tem uma regressão, uma análise estatística, e a gente então observa isso tudo, e aí na direita estão lá os novos valores de PLDs que caracterizam cada patamar. É como se fosse a tentativa de definir um PLD característico médio para o patamar, por exemplo, quando estamos em amarela, até então R$ 257,27, passaríamos a utilizar R$ 298,14, um aumento de pouco mais de R$ 40. Tá? O esforço é para tentar encontrar um índice, um indicador de tendência central para, com ele, fazer as estimativas dos custos, dos respectivos custos das demais rubricas. Com esses PLDs definidos, a gente então emula esse despacho, filtra todo o portfólio termoelétrico que há hoje disponível para o operador, a gente filtra aquelas termoelétricas que têm contratos por disponibilidade vigentes. Essa figurinha da esquerda ilustra, né, a oferta termoelétrica desse filtro, né, desse rol mais reduzido de termoelétricas que caracterizam os CCRDs. Temos aí a oferta termoelétrica de cada subsistema, cada submercado. Aí aqui vale um apontamento, que além da inflação, do histórico, aqui foram incluídos os custos associados às usinas do PCS, com previsão de entrada agora a partir de maio. Mas aqui, nessa rubrica, apenas os custos variáveis. Tá? Embora tenha sido um leilão de reserva, a perspectiva desses custos, a percepção desses custos no que tange ao acionamento das plantas, quando elas forem acionadas, elas vão observar o mesmo rito para todo o portfólio termoelétrico que o operador tem sob seu controle. Então, por ser muito semelhante ao rito que é observado para as demais termoelétricas, o custo, a percepção desse custo também é muito semelhante a esse que é feito tradicionalmente para o CCRD. Então, essa parcela de custo variável, apenas quando houver o despacho dessas plantas, foi emulada aqui e incluída nessa oferta que está aqui destacada. E aqui, então, a gente faz os destaques ali, estão os valores atualizados para 2022. Há um aumento relevante aí nas faixas da amarela, vermelha 1 e vermelha 2, né? Na vermelha 1 e vermelha 2, mais de próximos a R$ 16,00 de aumento. Ah, tá. Mas este aumento aqui não é essa questão do PCS, é um destaque, mas o principal fator de pressão para esse aumento a gente vai discutir nessa próxima lâmina aqui, que é a dinâmica dos combustíveis, né? Amplamente noticiada, de amplo conhecimento, que vem sendo um fator de pressão adicional para o custo de acionamento das termoelétricas, né, movidas a gás natural ou a combustíveis fósseis. Então, na esquerda, a gente, para tentar ilustrar esse fator de pressão, a gente pegou uma foto lá de janeiro de 2021, lá no programa de operação do operador, do ONS, e comparamos com essa mesma perspectiva em janeiro de 2022. E filtramos as termoelétricas pertinentes e basicamente só computamos a diferença de CVUs, né, de custo unitário de acionamento da mesma planta, o que se tinha lá em 21 e agora em janeiro de 22. E a diferença está nesse histograma aí, onde a gente consegue perceber que a esmagadora maioria das termoelétricas teve aumento de CVU, e esse aumento, na maioria dos casos, em boa parte dos casos, bastante expressivo, importante.
A gente teve aumentos aí para uma termelétrica de mais de R$ 1.500 por megawatt-hora, mas aumentos também na casa de R$ 1.000, entre R$ 500 e R$ 1.000, aumentos, um número significativo de termelétricas com aumento. E mesmo aumentos, ainda que menores, a tendência, né, foi quase que de totalidade de aumentos percebido para esse portfólio em específico. Então, depois, o exercício não acaba aí, a gente computou primeiro ilustrativamente esse fator de pressão, né, do próprio do que você viu retrata, né, que está associado à dinâmica dos combustíveis. A gente está falando aqui da própria dinâmica, do câmbio e também da inflação, naturalmente. E ao compor esses custos unitários com a disponibilidade energética de cada uma dessas plantas, aí a gente chega ao custo final. Que aí um aumento relativamente maior ou menor do CVU, ao ser composto com o tamanho da planta, com a sua entrega energética, aí a gente tem uma ideia melhor do custo final a ser percebido pelos consumidores, e é o que está retratado nessas duas linhas à direita. A linha pontilhada indica o custo de acionamento desse parque em 21. Por exemplo, quando esse parque era acionado em 4 gigawatts, 4 mil megawatts médios, esse custo estava na casa ali de R$ 500 milhões. Agora, em 22, a gente está falando quase o dobro. Esse custo está perto de R$ 1 bilhão. E essa tendência de ter dobrado o custo, a gente verifica nas demais faixas, né? Para 6 gigawatts, antes era perto de 1 bilhão, agora está próximo a 2 bilhões, e até a totalidade ali, perto de 8 giga, quando era 2 bilhões, e agora está próximo de 4 bilhões. Então, a mensagem é que esse custo de acionamento basicamente dobrou nessa janela de um ano. E explica a maior parte do aumento ali verificado para a rubrica CCRD. Bem, feito então o resumo para as termelétricas, agora a gente aponta a questão do encargo de energia de reserva. E agora a parcela mais relevante do PCS. A parcela fixa, que está associada à geração inflexível dessas termelétricas, foi aqui considerada, foi um leilão de reserva, e basicamente o custo, a parcela mais importante desse custo é uma parcela fixa, associada a uma geração inflexível. Aqui vale dizer, na nota a gente traz, houve uma interação com a fiscalização da geração para tentar ver como é que estavam os cronogramas, qual a probabilidade de assertividade de entrada em operação dessas usinas, quando foi então expurgadas 4 usinas que, na avaliação feita, teriam pouquíssima ou nenhuma chance de entrada. Então, vale esse destaque, lá na nota técnica tem os detalhes, mas, ainda assim, o custo do encargo, que em 21 era R$ 282,00, né, do portfólio de energia de reserva de R$ 282,00, agora ele subiu para mais de R$ 500,00, R$ 511,09, um aumento expressivo aí de R$ 228,00. E esse aumento ele está todo ali concentrado na verde pela sua própria natureza, né, sua natureza fixa. E então, isso já traduzido para o mercado pagante de bandeiras, que em 21, na verde, esperava-se um custo ali próximo de R$ 7,25, agora estamos falando de um custo na casa de R$ 24,31. Para os demais patamares, aí é basicamente só um balanço de expectativas de receita, né, que se pode, de entrega do portfólio, a depender da conjuntura operativa, a depender do patamar. A parcela relevante aqui do PCS, ela fica ali concentrada no patamar da verde, na cobertura tarifária, consequentemente. Finalizando aqui, a última rubrica, a gente está falando do balanço de contratos no mercado de curto prazo. O principal parâmetro aqui é o famoso PMIX, que em 21 valia R$ 227,00, aproximadamente, e agora está na casa de quase R$ 283,00, um aumento de R$ 55,00. E, tradicionalmente, a gente não faz nenhum apontamento na verde e considera apenas esse... Aqui a gente está falando já de uma tendência de sobrecontratação das distribuidoras, então é uma previsão de receita que, em 22, está tendo queda, né? Está tendo diante também, sobretudo, por conta do aumento aí do PMIX, do custo dos contratos, que relativamente subiu mais do que a expectativa de PLD correspondente em cada patamar. Então, a gente está falando aí de essas quedas em reais por megawatt-hora que estão apontadas nessa tabela. Tá?
E, finalmente, aí sim, os adicionais, que nada mais são do que a composição das quatro tabelinhas, dos quatro valores apontados anteriormente. A soma algébrica deles leva a esses valores que estão aí dispostos. A verde é o valor de incremento zero. Na verdade, a verde, a indexação que a gente faz aqui agora, vai lastrear os processos ordinários de reajuste tarifário. E aí a gente, seguindo esse mesmo método lá, esse aqui é uma proxy, tá? Não é o valor, ele segue o rito próprio lá dos reajustes e a dinâmica própria, mas em 21, uma ordem de grandeza era de próximo de R$ 70,00 e hoje seria de aproximadamente R$ 98,00. E com isso, a verde, com essa cobertura, essa indicação de cobertura, a verde não tem qualquer adição, né, sobre o valor já aventado, já sinalizado na tarifa. E, havendo acionamento dos demais patamares, a indicação dos valores seria esta que está na segunda linha da tabela, né? A amarela com R$ 29,27, a vermelha 1, R$ 62,37 e a vermelha 2, R$ 93,30. A queda da vermelha ali se deve a uma... No ano anterior, como foi apontado pelo relator, na resolução homologatória 288, foi aplicado um critério diferenciado para o cálculo da vermelha 2, que contemplava estatisticamente 100% dos eventos conhecidos à época. Este ano não há, por conta da conjuntura da escassez hídrica à época observada, este ano não há nenhuma excepcionalidade nesse sentido. Voltamos a aplicar a métrica ordinária, que prevê apenas 95% dos eventos conhecidos, o que leva a esse valor de R$ 93,00. Então, comparado com um cálculo excepcional diferenciado do ano anterior, isso até implicaria numa leve queda de pouco mais de R$ 1,60. E com isso, diretor Sandoval, eu encerro aqui a apresentação. Obrigado. Muito obrigado, Bruno. Mais uma vez, eu queria agradecer a toda a equipe da SRG, da SRM e da SGT, que trabalharam arduamente nesse processo. Aqui registrar aqui a presença do Dr. Júlio, superintendente da SRM, Dr. Cantarino, Dr. Felipe, adjunto, Dr. Cantarino, e também o Dr. Otávio, da SRM, adjunto da SRM. Bem, senhores diretores, o doutor Bruno fez uma apresentação brilhante, como todo o trabalho feito até agora a respeito dessa temática, e eu só pontuaria o que ele já trouxe também na sua exposição, os diversos itens de pressão para elevação dos custos. Nós estamos falando de um IPCA da ordem de 10%, o que já suscitaria, se todas as demais variáveis permanecessem constantes, um reajuste de 10%. Além disso, nós tivemos um custo de geração aqui expressivo de o dobro quando comparado com 2021, saltando de 500 milhões para algo em torno de R$ 1 bilhão. Também destacar o custo da energia de reserva por conta da contratação do PCS, que nós saímos aí de R$ 282 para R$ 511, praticamente o dobro também. A questão de uma leve, mas também considerável, aumento do PMIX, dos contratos das distribuidoras, e duas variáveis que atenuaram o que poderia ser ainda pior do que isso que foi falado, que foi a questão da grande quantidade de chuvas que tivemos, que nos permitiu ter uma boa sinalização de custos para o ano de 2022, simulações essas feitas pelo ONS e absorvidas na nossa metodologia, o que permitiu também, doutor André, nós voltarmos à metodologia original e ordinária da ANEEL de cobrirmos 95% dos eventos e não 100% dos eventos, mudança essa que se fez necessária no ano passado. Então, feito esses comentários, breves comentários, eu peço licença aqui, a devida venha, aos senhores diretores, doutora Elisa, para fazer a leitura do dispositivo do voto. E, diante do exposto e do que consta do processo 48.500.000441 de 2022, voto por instaurar consulta pública com período de contribuições compreendido
entre 14 de abril e 4 de maio de 22, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a revisão dos adicionais e das faixas de acionamento para as bandeiras tarifárias no exercício de 22 e 23. Este é o voto. Em discussão? Só cabe aqui um comentário que estamos submetendo à audiência pública, né, a revaloração das bandeiras, mas que diante do período hídrico, ou seja, durante esse período úmido que estamos tendo muitas chuvas e os reservatórios estão sendo replecionados, e diante de um estudo que o ONS apresentou à ANEEL, a possibilidade da bandeira ser verde nos meses subsequentes até dezembro, em todos os casos, é superior a 97% de chance. Então, há um forte indicativo que até dezembro nós não teremos acionamento da bandeira amarela nem vermelha, ficaremos na bandeira verde, e percentualmente falando, essa chance é de 97%. Bom, então, em votação? Eu acompanho o voto do relator. Também voto do relator. Senhores diretores, acompanho o voto do relator. Também acompanho o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar a consulta pública com período de contribuições entre 14 de abril e 4 de maio de 2022, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a revisão dos adicionais e das faixas de acionamento das bandeiras tarifárias para o ciclo 22-23. Próximo item. Item 1. Processo 48.500.004915/2021-12. Assunto. Reajuste tarifário anual de 2022 da Energisa de Mato Grosso do Sul, distribuidora de energia S.A. EMS. Diretor relator, Sandoval Feitosa, e informo que há um pedido de sustentação oral para este item. Energisa Mato Grosso do Sul é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, se situa na cidade de Campo Grande e atende aproximadamente 1 milhão de unidades consumidoras. Em 6 de abril de 21, as tarifas da concessionária foram homologadas por meio da Resolução 2671, depois prorrogadas pela Resolução Homologatória 2841, até o encerramento deste processo tarifário. Em decorrência desta prorrogação de tarifas, conforme foi determinou a Resolução 2841 de 21, foi devido ao processo tarifário de 22 o componente financeiro específico, bem como o recálculo de ajuste de subsídios do mês de competência de abril de 21, referente ao período de 8 a 21 de abril. Em 22 de abril de 21, fora nesse momento aprovado o reajuste tarifário da Energisa Mato Grosso do Sul, reajustada naquele momento em 8,9%. Em 8 de novembro de 21, o processo foi a mim distribuído. Por meio do e-mail enviado em 8 de março de 22, a Energisa Mato Grosso do Sul formalizou a solicitação de utilização dos valores concernentes aos recursos de ultrapassagem de demanda e excedente de reativos acumulados de abril de 21 a fevereiro de 22, de forma a serem incorporados no presente processo tarifário como medida para mitigar os seus efeitos tarifários. Em 28 de março de 22, a empresa encaminhou o termo de aceitação conforme disposições do Decreto 10.939 e a Resolução Normativa da ANEEL 1008 de 22, referente ao montante dos recursos da conta de escassez hídrica. Em 30 de março de 22, após a finalização dos cálculos, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores da Energisa Mato Grosso do Sul as planilhas com resultados do processo tarifário. Em 4 de abril de 22, a Energisa Mato Grosso do Sul, por meio da carta 23 de 22, visando mais uma vez a atenuação dos impactos tarifários, solicita a reversão do valor de R$ 101 milhões, decorrente de êxito da ação judicial movida pela empresa contra a União para devolução dos créditos do PIS/COFINS. Em 30 de março de 22, a SGT, por meio da nota técnica 32, consolidou o cálculo do reajuste tarifário da distribuidora para o ano de 2022. Na reunião passada, essa diretoria, por meio da Resolução 3, homologatória 3.019,
decidiu prorrogar a vigência das tarifas da então resolução homologatória 2855 de 2021. Senhores diretores, doutora Elisa, este é o relatório. Há um pedido de sustentação oral por parte da senhora Rosimeire Cecília da Costa, representante do Conselho de Consumidores da Energisa Mato Grosso do Sul, distribuidora de energia SA, COSEN MS. Bom dia, senhor. Senhores diretores da ANEEL, a quem eu cumprimento na pessoa do relator do processo de revisão tarifária anual da Energisa no Mato Grosso do Sul, doutor Sandoval Feitosa. Muito obrigada pela oportunidade de apresentar essas reflexões sobre esse processo que, infelizmente, vai impactar fortemente o consumidor sul-mato-grossense. Nós trouxemos nesse primeiro slide o que a gente entendeu pela planilha Sparta que mais impactou aí, a vida do consumidor sul-mato-grossense aqui para os 34 municípios. Primeiro, os encargos setoriais impactando em mais de 30% dentro da proposta, dos dados levantados e que compuseram esse índice, né? Os encargos setoriais impactando em mais de 30%, a parcela B muito em razão do IGPM, impactando em mais 14,77%. A gente não conseguiu reduzir, né, assim, muito o financeiro atual. O financeiro anterior vem carregado, né, infelizmente, para impactar nos próximos 12 meses a vida do nosso consumidor, e soma aí 8,69%. Tudo isso dá um total de percepção na média para o consumidor de 18,2%, sendo que a alta tensão vai experimentar um aumento de 18,81%, o residencial 17,14% e o rural 25,13%. Tudo isso traz uma reflexão em relação aos encargos, né? Nós trouxemos aqui essa análise de que a CDE continua, né, sendo muito subsidiada para sistemas isolados. A linha Manaus-Boa Vista é que carrega, sim, um importante impacto na tarifa para o grande condomínio, né, do setor elétrico brasileiro. Proinfa, que a gente entende ser desnecessário e muito acima da inflação. O encargo do serviço do setor do sistema, né, de serviço de sistema, foi utilizado aí para compor o bônus, né, e justificando a crise hídrica, somado aí às bandeiras tarifárias, e a gente sempre chama atenção para a tarifa, né, que faz parte do orçamento aí para vários serviços, inclusive o da ANEEL, que mesmo contingenciada teve um reajuste aí acima da inflação. Isso é bastante complicado. Em termos de compra de energia, nós experimentamos aí por conta da crise, né, um aumento substancial. Queremos chamar a atenção de que a gente não entende por que que GAG Melhorias ainda continua sendo cobrado, já que nós estamos em processo de privatização da Eletrobras e, no nosso entendimento, deveria ser imediatamente retirado do custo da energia, né? Mostramos para todos os despachos das térmicas a gás e diesel, que foi muito onerosa, né? E o primeiro processo competitivo simplificado, que no nosso entendimento vai impactar duramente o consumidor nos próximos 3 anos e meio. As bandeiras custaram 390 milhões para o consumidor da EMS, o que fez com que o custo médio para a nossa tarifa, para impactar, fosse na ordem de 31%. Então, assim, em relação ao financeiro, né, nós conseguimos aí retirar um pouquinho do impacto do índice, né, porque estamos aí retirando 101 milhões, né, por conta da PIS/COFINS, cobrada, infelizmente, com o impacto do ICMS. Não verificamos diferimento na parcela B, e mesmo com o financiamento da conta COVID, da crise hídrica, que
o empréstimo que está sendo feito agora, capitaneado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, nós experimentamos aí o impacto de 8,69. Aqui a gente traz também o reajuste, né, da parcela B com o IGPM. Então, a gente experimenta isso que a gente chama de efeito de boca de jacaré. Então, assim, essa correção nos últimos 24 meses, né, trouxe um aumento muito forte para o consumidor sul-mato-grossense, da ordem de 60,7%, enquanto o IPCA, se fosse o nosso índice, teria onerado em 20,7%. Nós temos que questionar isso, faz parte da regulação, do cumprimento do contrato, mas, assim, o consumidor tem que ficar ciente de que nós precisamos corrigir algumas coisas. Então, 60% do IGPM é preço atacado, que impacta 60%, né? Assim, 30% é preço ao consumidor e 10% ainda construção civil. Esse é o índice utilizado agora pelo contrato da EMS. Então, assim, há alguns índices que não fazem parte, não tem razão de ser, né? E principalmente porque o IGPM está atrelado ao dólar. Então, se nós experimentássemos um índice somente com o IPCA, né, 100% é preço ao consumidor. Então, assim, a gente traz um pouquinho aqui do balanço da Energisa Mato Grosso do Sul, né? Então, assim, o que é que compõe a parcela B? É o PMSO, né? Material, serviço de terceiros, pessoal. Então, assim, de novo, olhando os últimos 2 anos, ela subiu 0,09, né, muito abaixo do IGPM, que a gente experimentou no ano passado, quase 35%. E aí, isso se reflete no balanço de 2021, né? A gente traz aqui só a guisa de exemplificação, que distribuição nós estamos sendo impactados em 19% e lucro 15%. Nós estamos, né, nesse jogo, o lucro é importante, mas se você olhar aí somente esse item, né, nós vamos ver que foi gasto 56% com distribuição, lucro de 44%, numa receita anual de 5,8 bilhões. Quem sabe a gente pudesse, então, ter uma razoabilidade maior e uma aderência maior ao dia a dia do consumidor. Então, sim, estratificando, né? Aí nós temos o IGPM do ano passado, 31,10, e de 2022, 14,77. Muito acima, né? A gente experimenta aí um brutal aumento, né? Que nada tem a ver com os custos operacionais, conforme a gente apresentou na tela anterior do PMSO. Por fim, a gente traz a pizza, né, que compõe a tarifa, né, com os custos de transmissão 5,6, e, assim, efetivamente nós não tivemos aí o impacto da transmissão, mas a gente chama atenção aí para o custo da distribuição, né, que está impactando em 31,4%, como a gente já referenciou, né, assim, são dois itens que trazem um peso importante, né? Mas que mais importante ainda é aquele que a gente não pode gerenciar, que é a parcela A. Então, assim, somando tributos e encargos do setor elétrico, a gente vai ter um impacto nessa tarifa até abril de 23, de 23,3%. Então, assim, muito grande para todos nós. Bem, senhores, infelizmente é isso. Eu acho que nós fizemos o nosso dever de casa, estamos debruçados, todos os conselheiros, desde dezembro, junto com a concessionária, procuramos o nosso poder judiciário, tivemos essa resposta positiva, conseguimos tirar aí pelo menos esses 101 milhões de reais do crédito que a gente tem em relação ao ICMS na base da PiscoFins, né, que é uma irregularidade tremenda, né, a tese do ano. Então, assim, levamos 20 anos
pagando uma situação que era incorreta, né? E agora vamos ter de volta. Mas o cenário é esse, desolador para o consumidor aqui da EMS. E assim, infelizmente o governo se sensibilizou e retirou aí de vigência a tarifa de escassez hídrica, porque numa base de quase 20% ainda incidir o impacto da escassez hídrica com a quantidade de chuva que nós experimentamos nesse início do ano, não era razoável e adequado. Então, assim, acho que no final, como a gente saiu de um patamar de 29% e chegamos nesse, eu acho que assim, todos nós estamos de parabéns, mas nós estamos tratando de um monopólio natural. Então, a gente espera aí do governo para os próximos anos, né, que a gente tenha um modelo do setor elétrico mais aderente à realidade do consumidor, da grande maioria do consumidor. Somos 84 milhões de consumidores, né? Um orçamento assim magnânimo, né? Porque assim, ninguém no setor elétrico está perdendo dinheiro, mas quem está pagando muito alto essa conta é o consumidor na ponta. E esse tem outras... né? Ele tem que se alimentar, ele tem que pagar aluguel, ele tem que pagar transporte. Então, assim, serviços essenciais como água e energia elétrica precisa do princípio basilar da regulação, que é a modicidade tarifária. Então, assim, muito obrigada pela oportunidade de falar em nome do consumidor sul-mato-grossense. Agradeço a presidente do Conselho de Consumidor da Energisa Mato Grosso do Sul, a Rosimeire, que contribui sobremaneira com esse colegiado, com a apresentação, com a sustentação oral que acaba de realizar, e passo a palavra à Procuradoria. Bom, senhores diretores, aqui traz-se um processo de reajuste tarifário. Não houve consulta à Procuradoria, mas a questão aqui também não é propriamente jurídica, né? Trata-se única e exclusivamente de aplicar as regras contratuais que garante a manutenção do equilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão. Sendo assim, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que viesse a ser praticado pela diretoria. Muito obrigado, senhor procurador. Eu também estendo os meus cumprimentos à doutora Rosimeire e em sua pessoa de todos os membros do Conselho de Consumidores da Energisa Mato Grosso do Sul. E, inicialmente, pela contribuição constante, cotidiana nos nossos trabalhos da agência, mas também pela lúcida e clara apresentação que foi feita. De fato, temos diversos pontos de aprimoramento, como bem trazido pela doutora Rosimeire, muitos deles dependentes de políticas públicas. Momento que nós vamos estar junto com o formulador de políticas públicas para fazer os aprimoramentos que se fizerem necessários. Eu peço licença aqui aos senhores diretores para solicitar que a doutora Michele, servidora da SGT, faça a apresentação técnica para detalhar o processo tarifário da Energisa Mato Grosso do Sul. Testando. Bom dia, senhores diretores, diretora Elisa e todos que nos acompanham de forma online. Meu nome é Michele Cristina Rodrigues Jesus. Sou lotada na Superintendência de Gestão Tarifária e uma das responsáveis pelo reajuste tarifário da Energisa Mato Grosso do Sul, conhecida como EMS, para o ano de 2002, que passará a vigorar a partir de 16 de abril próximo. Inicio com um breve resumo do efeito médio ao consumidor. De acordo com o gráfico, podemos identificar cada parcela de custo que acompanha a tarifa final da distribuidora apurada nesse reajuste. Os três primeiros componentes formam a parcela A, que variou de forma a aumentar em 4,24%.
A parcela B, temos o custo de distribuição, com 5,80%. E os componentes financeiros do período, com menos 0,57%, e a retirada dos financeiros anteriores, do processo anterior, com 8,69%. Sendo assim, o efeito médio a ser percebido de 18,16%. A tabela à direita, temos o efeito para o grupo A, com 18,81%, e para o grupo B, de 17,93%. E para o subgrupo B1, temos 16,83%. Nesse slide, demonstro mais detalhadamente os componentes econômicos desse reajuste tarifário. O primeiro, temos os encargos setoriais. Aqui destaco a CDE Uso, com 3,18%. E os encargos de energia de reserva e encargo de sistema, com 0,69%, e o Proinfa, 0,73%. Os custos de transporte, tivemos uma redução de 0,93%. Aqui destaco a conexão, com menos 0,53%. A compra de energia, tivemos um aumento no CCAR de 1,54%, e, em contrapartida, uma redução na energia de Itaipu de menos 1,97%, devido ao à queda do dólar médio no período. Aqui temos a parcela B, né? Os custos de distribuição. Aqui faço uma retificação, que no caso do contrato da EMS, é GPM, tem um errinho aqui. Tivemos o efeito de 14,77%, e o fator X, nesse caso, foi nulo. Aqui nesse slide, apresento os componentes financeiros desse reajuste. Com destaque aqui dos maiores efeitos, temos a CVA em cargos setoriais, com 5,38%. Decorrente do despacho fora da ordem de mérito das térmicas, devido à escassez hídrica, tivemos esse resultado. Em seguida, temos a CVA Energia, com 2,62%, decorrente da variação da cobertura tarifária e os efetivos pagamentos do período, relacionados ao risco hidrológico e às usinas repactuadas, no período de janeiro de 21 a de janeiro de 22. Em contrapartida, com redução a esse efeito, temos a reversão do risco hidrológico, com menos 2,04%. Como medidas de mitigação por essa agência para amenizar os efeitos ao consumidor neste reajuste, foram utilizados os seguintes efeitos: o custo distribuidora referente ao spread conta COVID, o encargo CDE COVID dos consumidores migrantes para o OCL, o financeiro de bandeira de escassez hídrica de sobrecontratação, o encargo de sistema e o encargo de reserva, o ressarcimento de crédito de PIS e COFINS e a antecipação da reversão de crédito de ultrapassagem de demanda no caso de contrato antigo. Esses financeiros representaram um impacto negativo na ordem de 180 milhões e em percentual de menos 4,93%. E, por último, componente financeiro negativo na ordem de 178 milhões, referente ao empréstimo da conta de escassez hídrica ao setor elétrico, previsto na resolução normativa da ANEEL 1008, de 15 de março de 2022. Tais mecanismos resultaram em redução de menos 9,98%, sendo um efeito total a ser percebido de menos 0,57% nesse reajuste. Nesse slide, demonstro aqui a evolução da tarifa residencial B1 da EMS nos últimos 10 anos, em comparação com os indicadores econômicos oficiais, IGPM e IPCA. A variação total da tarifa B1 foi de 84,30%, observado nas barras azuis. O IGPM foi de 143,91% na linha vermelha e o IPCA, na linha laranja, de 81,39%. Aqui temos o ranking da tarifa B1 residencial convencional,
de todas as distribuidoras do país, considerando as que já passaram por reajuste e revisão tarifária neste período. A tarifa da MS passará da 8ª posição para a 3ª posição com esse reajuste tarifário. Aqui temos, nesse último slide, a composição da tarifa. Sendo o custo de distribuição mais representativo, com 31,4%, em seguida o custo de energia, com 25,3%, os tributos com 23,3%, destaco aqui o ICMS com 18,7% e o PIS e COFINS com 4,6%. Os encargos setoriais com 14,4% e o custo de transporte com 5,6%. Assim concluo minha apresentação em nome de toda a equipe da SGT que participou desse processo tarifário. Mais detalhes podem ser consultados na nota técnica número 32 da SGT, constante no processo 48.500.004915 de 2021-12. Obrigada pela atenção. Michele, muito obrigado. A apresentação ela foi também bastante clara, bastante objetiva e traduz assim, de forma muito... muito fiel, inclusive, às próprias reflexões da doutora Rosimeire, presidente do Conselho da Energisa Mato Grosso do Sul. Peço venha aos diretores para dispensar a leitura do voto e já partir para o dispositivo do voto que está sendo proposto. Diante do exposto e do que consta do processo 48.500.004915 de 2021, voto por emitir resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Energisa Mato Grosso do Sul, a vigorar a partir de 16 de abril de 2022, que conduzirá o efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 18,16%, sendo 18,81% para os consumidores de alta tensão e 17,93% para os consumidores em baixa tensão e demais encaminhamentos. Fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Energisa Mato Grosso do Sul. Estabelecer os valores da receita referente às instalações de transmissão, classificadas como demais instalações de transmissão de uso exclusivo. Homologar o valor mensal dos recursos da conta de desenvolvimento energético a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia, AMS, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Eu queria apenas, doutor André, fazer um comentário adicional antes de proclamar o relatório o voto, que com a mudança que foi determinada pelo Comitê de Monitoramento do Setor Elétrico, a tarifa em efeitos reais do consumidor de baixa tensão da Energisa Mato Grosso do Sul, ela, quando comparada com a tarifa atual acrescida da bandeira de escassez hídrica e agora com a retirada da bandeira de escassez hídrica, nós temos uma redução na tarifa do consumidor, do que o consumidor B1 paga, de menos 2,76%. Apenas faço esse comentário adicional e já proclamo, este é o voto. Em discussão. Queria apenas fazer um comentário aqui, diretor Sandoval. Eu acho relevante fazer esse comentário, que, embora não tenha sido citado, né, e também parabenizando pela apresentação, pela Michele, pela apresentação, além, no caso de Itaipu, além da variação cambial, nós tivemos também um efeito importante que este colegiado deliberou em relação à redução da tarifa de Itaipu. Então, acho que isso é importante também fazer essa referência, em que pese a tarifa ainda ser provisória, né, mas foi assim deliberado por este colegiado, salvo engano, em dezembro de 2021. Então, essa aí é algo que também impacta ali, se eu não me engano, 1,97%, que era o número que foi apresentado. Ele, além da variação cambial, também tem a redução da tarifa de Itaipu. Okay, então, em votação. Eu acompanho o voto do relator. Também voto com o relator. Senhores diretores, eu voto o relator.
Também acompanho o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Energisa Mato Grosso do Sul, que vai vigorar a partir de 16 de abril de 2022, nos termos do dispositivo de voto do relator. Próximo item. Item 2 da pauta. Processo 48.500.004916/2021-67. Assunto: reajuste tarifário anual de 2022 da Energisa Mato Grosso, distribuidora de energia SA e MT. Diretor relator Sandoval Feitosa. A Energisa Mato Grosso, distribuidora de energia, é concessionária do serviço público daquele estado, sedia-se na cidade de Cuiabá, atende aproximadamente 1,56 milhão de unidades consumidoras e possui um faturamento anual da ordem de 6 bilhões de reais. Em 22 de abril de 21, foi aprovado o reajuste tarifário da distribuidora por meio da resolução homologatória 2856. Naquele momento, o reajuste médio foi da ordem de 8,9%. Em 8 de novembro de 21, o processo foi a mim distribuído. Em função da postergação das tarifas aprovadas no RTA de 2020 até abril de 2021, conforme a resolução homologatória 2829, foi necessário, no âmbito do atual processo tarifário de 22, o cômputo de componente financeiro específico, bem como o processamento do ajuste de subsídios, em ambos os casos relativos ao período de 8 a 21 de abril. Também ocorreu o movimento com relação à bandeira de escassez hídrica, a conta de escassez hídrica, que também reduziu o aumento tarifário da distribuidora. Em 3 de fevereiro de 22, essa diretoria, por meio da consulta 2 de 22, regulamentou o decreto que trata da matéria, o decreto 10.939. Em 10 de março de 22, foi emitida a nota técnica 22, nota técnica conjunta da SGT, SRG, SRD e SFF, com o objetivo de regulamentar a medida provisória 1.078 e após as análises de contribuições recebidas no âmbito da consulta pública 2. Em 28 de março de 22, a concessionária protocolou correspondência com propostas relacionadas ao financiamento da conta de escassez hídrica. Também na reunião passada, as tarifas foram prorrogadas até a data de hoje, com a deliberação que iremos propor a este colegiado. Em 30 de março de 22, após a consolidação de todas as informações indispensáveis, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores as planilhas finais de cálculo e em 8 de abril de 22, a SGT concluiu e processou o cálculo do reajuste tarifário, formalizando por meio da emissão da nota técnica 39. Este é o relatório, senhores diretores. Procuradoria. Procuradoria. Desculpe, doutora Elisa. Bom, senhores diretores, a manifestação é semelhante à do item anterior. Também aqui é um processo de ajuste tarifário, aplicação das cláusulas contratuais que trata da manutenção do equilíbrio econômico financeiro do contrato. Sendo assim, a Procuradoria, pela presunção de legitimidade do ato que vier a ser praticado pela diretoria. Muito obrigado, senhor procurador. A exemplo da apresentação anterior, eu também solicito que o doutor Charles Alexandre, da SGT, faça a apresentação técnica para detalhar o presente processo tarifário. Alô? Bom dia a todos. Eu sou o Charles Rocha, integro a equipe da Superintendência de Gestão Tarifária. Vou apresentar para vocês o resultado do reajuste tarifário anual de 2022 da Energisa Mato Grosso. O efeito médio que será percebido pelo consumidor da Energisa Mato Grosso é de 22,55%. A composição desse efeito se deve aos custos da parcela A, que contribuiu com 6,11%, e a parcela B, com a participação de 5,24%.
Temos aqui também a retirada dos componentes financeiros do processo anterior de 13,74% e os componentes que entram nesse processo de menos 2,53%. Percebe-se na tabela direita que o efeito percebido pelos consumidores não é igualmente sentido. Isso se deve à participação maior dos custos referente a alocados na TUSD, devido a CDE, uso e de distribuição. Para o grupo, subgrupo B1, o efeito de 20,36% representa aí um aumento de R$ 20,36 para cada R$ 100 faturados atualmente na fatura, né? Os componentes econômicos, melhor detalhando o slide anterior, temos aqui os encargos setoriais com 5,58%, a CDE uso com maior impacto de 3,78%, a participação dos custos de transporte com menos 0,31%, destacando a rede básica com impacto de menos 0,45%, a compra de energia com impacto de 0,83%, tendo a participação dos contratos bilaterais de 1,27%, e os custos, a energia de Itaipu, como já falado aqui, devido à redução do dólar e à redução da tarifa, com impacto de menos 2,16%. O reajuste da parcela B, que o contrato antigo, conforme o contrato de concessão, pelo IGPM menos o fator X. Os componentes financeiros, podemos destacar a CVA em processamento, energia, de 2,74%, devido à variação dos custos dos contratos. Como atenuação do efeito, temos aí os financeiros que visaram a mitigação desse efeito ao consumidor, totalizando aí menos 17,35%. Podemos citar aí o impacto do empréstimo da conta escassez hídrica, conforme resolução normativa 1008 de 2022, com participação de menos 9,06%. Assim como o financeiro da bandeira escassez hídrica, com impacto de menos 3,69%, e o ressarcimento de créditos PIS e COFINS, com a participação de menos 3,82%, resultando o total de financeiros de menos 2,53%. Nessa lâmina, a gente pode observar aí a evolução, né, da tarifa B1 nos últimos 10 anos, comparado aos índices de inflação. Enquanto a tarifa B1 teve variação de 94,8%, o IGPM com 143,9% e IPCA 81,4%. Observa-se que a variação da tarifa B1 ela está entre os índices inflacionários. Nesse gráfico, o ranking de tarifas B1 residencial de todas as distribuidoras, a tarifa ela sai da décima posição, com R$ 683,50 megawatt-hora, para a segunda posição, com R$ 825,12 megawatt-hora. Nesse gráfico, temos a composição da tarifa, com a participação dos custos de energia de 24,9%, custo de transporte 4,7%, encargos setoriais 12,3%, custo de distribuição 27,6% e tributos 30,4%. Aqui encerra a apresentação. Muito obrigado. Bem, doutor Charles, muito obrigado também pela apresentação. Nós aqui agradecemos e eu também aproveito aqui e faço um registro. Doutor Charles, ele é empregado da Infraero, a serviço da Agência Nacional de Energia Elétrica. A exemplo do doutor Charles, temos outros colegas que estão cedidos para a ANEEL e que têm ajudado a nossa força de trabalho. Na última reunião administrativa, nós aprovamos também a cessão de mais 5 servidores da Infraero. E muito obrigado, tem ajudado bastante
a nossa difícil e árdua tarefa. Bem, eu também vou pedir licença, doutor Elvio, doutora Elisa, doutor Efraim, doutor André, para dispensar a leitura da íntegra do voto, que consta para consulta futura nos autos do processo, constará para consulta futura nos autos do processo. Diante do exposto e do que consta do processo 48.500.004916/2021, voto por emitir resolução homologatória, conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário das tarifas da Energisa Mato Grosso, distribuidora de energia SA, a vigorar a partir de 16 de abril de 2022, que conduzirá ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 22,55%, sendo 24,96% para os consumidores em alta tensão e 21,62% para os consumidores de baixa tensão e demais encaminhamentos. Também fixar as tarifas TUSD e tarifa de energia aplicáveis aos consumidores e usuários da EMT, estabelecer valores da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão de uso exclusivo e também homologar o valor mensal da conta de desenvolvimento energético a ser repassado pela CCE AMT, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. E aqui também, antes de proclamar o voto, senhores diretores, também fazer o mesmo comentário que fiz a respeito da Energisa Mato Grosso do Sul. No caso da Energisa Mato Grosso, com a retirada da bandeira de escassez hídrica, o consumidor de baixa tensão residencial não perceberá aumento, ficará, na realidade, tem um pequeno decréscimo de menos 0,04%. Este é o voto. Em discussão. Em votação. Eu acompanho o voto do relator. Senhores diretores, eu também acompanho o voto do relator. Eu também acompanho o voto do relator e declaro que, por unanimidade dos votantes, a diretoria colegiada decidiu por emitir resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário das tarifas da Energisa Mato Grosso, a vigorar a partir de 16 de abril de 2022, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 22,55%, sendo de 24,96% para os consumidores em alta tensão e 21,62% para os consumidores em baixa tensão e demais encaminhamentos e demais dispositivos, demais itens conforme o dispositivo de voto. Próximo item. Item 3 da pauta. Processo 48.500.002259/2016-56. Assunto: resolução do contrato de energia de reserva, SER número 399/2016, referente à Central Geradora Hidrelétrica CGH Santo Tessaro. Diretor relator: Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, primeiramente, bom dia a todos e a todos que nos assistem e a todos também presentes no auditório. No mês de julho de 2015, a empresa C2LG Geração de Energia Limitada, detentora do registro da CGH Santo Tessaro, ao solicitar a modelagem desse ativo de geração na Câmara de Comercialização, também manifestou seu interesse em participar do MRE. Neste contexto, cabe destacar que a portaria MME número 104, de 16, que estabeleceu as diretrizes para a realização dos leilões de energia de reserva do ano de 16, vedou expressamente a adesão ao MRE para os empreendimentos hidrelétricos participantes do leilão em questão, conforme artigo 8º, parágrafo 4º do ato normativo. Ocorre que em 23 de setembro de 16 foram realizados o 10º leilão de energia de reserva via edital número 3 de 16, no qual a CGH Santo Tessaro sagrou-se vencedora. Em seguida, a portaria MME número 97/17 autorizou a C2LG a se estabelecer como produtora independente de energia elétrica. Desse modo, na data 17/2/17, a C2LG celebrou o contrato de energia de reserva número 399/16.
Sendo assim, em 20 de setembro de 2018, a Câmara informou a ANEEL sobre a participação da vencedora do 10º LER, CGH Santo Tessaro, concomitantemente ao MRE, tendo solicitado análise a respeito da possibilidade de resolução contratual. Em continuidade, a SRM da ANEEL, por meio do ofício 161, informou que a CCE deveria iniciar o processo de resolução do contrato nos termos da subcláusula 12.2 do CER 399/16, tendo em vista o descumprimento do subitem 4.12 do contrato e o subitem 3.3 do edital do leilão. Em atenção, a requerente solicitou por meio da carta datada de 27 de setembro de 2018 que a ANEEL procedesse com a suspensão do processo de resolução do CER mediante saída imediata da CGH Santo Tessaro do MRE, mantendo os efeitos da participação da usina no MRE até a saída e não permitisse que a CCE realizasse a retenção das receitas da CGH Santo Tessaro referente ao leilão. Nesse cenário, a agência expediu o ofício 164 de 1º de outubro de 2018, em que a SRM informou que o CER 399/16 estava em situação irregular devido à participação da CGH no MRE e que tal situação motivou o início do processo de resolução contratual. O agente comunicou à ANEEL que havia solicitado a saída da CGH do mecanismo de realocação a partir de 1º de outubro de 2018. Em 19 de novembro de 2018, a Câmara informou que o período de junho de 2018 a setembro de 2018, mês de identificação da inconsistência, a CGH permaneceu participando do MRE em concomitância com a vigência do CER. Já em 29 de novembro, por meio do ofício 196, a SRM esclareceu que, caso não fosse efetuada a recontabilização, considerando a exclusão da Santo Tessaro do MRE no período de junho a setembro, permaneceria caracterizado o descumprimento de obrigação contratual por parte da requerente e sujeitaria, portanto, a aplicação do disposto da subcláusula 12.2 do CER, cabendo à CCE como parte adimplente tomar as devidas providências. Dessa forma, no dia 6 de dezembro de 2018, a CCE esclareceu que a receita da venda antecipada referente à apuração de energia de reserva relativa ao período supracitado, no caso de junho a setembro, permaneceria retida até a efetivação da recontabilização que excluiria a usina do MRE. Com efeito, também em 6 de dezembro de 2018, a requerente solicitou à ANEEL que revisasse seu entendimento sobre o mérito da questão, suspendesse qualquer possibilidade de resolução do CER por parte da CCE e avaliasse a intempestividade da manifestação da Câmara e da própria SRM no processo. Não permitisse que a CCE retivesse as receitas da CGH Santo Tessaro referente ao leilão alternativamente, caso a ANEEL entendesse ser devida a recontabilização sob pena de resolução do contrato, solicitou a anulação do processo de modelagem que retirou a usina RE a partir de 1º de outubro de 2018 ou que o CER 399 tem efeito somente a partir de 1º de outubro de 2018. Na data de 11 de dezembro de 2018, a CCE notificou a gente para que sanasse o descumprimento contratual em 15 dias. Por fim, em 10 de janeiro de 2019, a Câmara protocolou o quarto, na qual solicitou manifestação da ANEEL no referido processo. Provocada a SRM, foi expedida a nota técnica 19, em que destacou a vedação da participação do agente no MRE, concomitante com o CER, ora praticado. Na manifestação, salientou que tal condição também tem respaldo no informe técnico EPE-DE-IT-078, onde foram consignados que não é recomendável participação no MRE da PCH ou CGH contratadas em leilões de energia de reserva, tendo em vista a incompatibilidade da natureza de energia de reserva com o funcionamento do MRE. Outro sim, fora encaminhado o processo à diretoria colegiada para a recomendação do conhecimento do pleito do agente e a negativa do seu provimento, autorizando a CCE resolver o contrato. Em continuidade, o registro que meu gabinete se reuniu com o sócio administrador da C2LG na data de 20 de junho de 2020, ocasião em que ele apresentou suas considerações. Prosseguindo a análise, insta salientar que a C2LG, por meio das cartas de 27 do 7 de 25 do 1 de 21, reiterou o pleito ANEEL em favor da sua permanência no MRE, por considerar que a vedação de sua participação no mecanismo é ilegal e que a retirada da CGH Santo Tessaro ocorreu apenas em razão de ameaça de resolução contratual. Outro sim, em 26 de março de 21, foi realizada nova reunião virtual com agente interessado, onde foram apresentadas considerações sobre o disposto na portaria 104, que estabeleceu as diretrizes de realização do leilão de reserva.
Tal dispositivo contraria o artigo 26 da 9.427/96. Desse modo, com vista a subsidiar os aspectos jurídicos desta análise de resolução do CE, minha assessoria expediu o memorando 7.5 à Procuradoria Federal junto à ANEEL para verificar os possíveis impedimentos legais à recontabilização do período em que a CGH permaneceu no MRE em concomitância com a vigência do CE, a despeito da norma do artigo 24 da 13.360. Em resposta, por meio do parecer número 131, a PF opinou que a manutenção do CE dependeria necessariamente da adimplência das obrigações comerciais que se encontram pendentes, a saber, a recontabilização do período compreendido entre junho e setembro de 2018, em que o vendedor integrava o MRE. Por outro lado, uma vez sanada a pendência de natureza comercial e demonstrado o interesse público na manutenção do contrato, ser possível a continuidade do negócio jurídico em vigor. Senhores diretores, é o relatório. Procuradoria. Bom, senhores diretores, o relatório está bem exauriente, mas só para reforçar aqui o que já consta ali na a conclusão do parecer, o que que a Procuradoria analisou, né? Basicamente, o caso aqui é de uma CGH que participou de um leilão de reserva que continha uma vedação expressa de adesão ao MRE e, não obstante, essa CGH participou do leilão, se sagrou vencedora e ainda assim participou do MRE. Então, houve essa manifestação da SRM dizendo que havia essa irregularidade, que o contrato devia ser resolvido por conta de um inadimplemento contratual, não só inadimplemento contratual, mas também editalício, né? Tendo em vista que a condição para participação nesse leilão era não adesão ao MRE. E a Procuradoria, ela entende que essa vedação, ela é plenamente legal, né? Porque um dos objetivos da energia de reserva é justamente você agregar garantia física ao sistema. Então, na medida que você participa ali do MRE, que é um pool, né, de geração, você não tem como aferir objetivamente quanto que aquela usina está agregando ao sistema. Então, tem uma justificativa técnica para essa vedação. E aí, a titular do empreendimento alegou, né, que a superveniência do artigo 24 aí da lei 13.360, que daria respaldo para essa adesão à MRE. E nós entendemos que não. Assim, de uma forma genérica, a CGH ela pode optar por participar ou não do MRE, mas especificamente para esse tipo de leilão, em que há uma vedação editalícia, ela vai ter que optar por não aderir ao MRE. Então, se ela aceitou essas condições do leilão e se ela não concordava, né, na época com essa condição, o que caberia era impugnar o edital. Então, ela participou do edital concordando expressamente com essa condição. Então, a Procuradoria entende que é plenamente legal essa vedação de participação do MRE e a consequência, né, que está sendo discutida agora é: resolve-se o contrato ou permite-se que o contrato permaneça desde que seja recontabilizado. E a Procuradoria entendeu que é possível permanecer com o contrato desde que seja recontabilizado nesse período em que a empreendedora, né, a geradora, ficou vinculada ao MRE, integrou o MRE. Então, se contabilizar esse período como se ela não estivesse no MRE, não haveria nenhum problema com a manutenção do contrato. Basicamente, foi esse o entendimento que a Procuradoria proferiu. Senhores diretores, agradeço o posicionamento do nosso ilustre procurador, doutor Eduardo Ramalho. O voto caminha no sentido de acompanhar o posicionamento da Procuradoria e passo aqui a nossa fundamentação. Trata-se de análise de resolução de contrato de energia de reserva 399/16, referente à CGH Santo Tessaro, em razão do inadimplemento contratual pela participação do agente concomitantemente no MRE e no CE, em plena vedação editalícia. Dito isto, conforme for amplamente narrado pela nota técnica 19 de 2019 da SRM, reconheço a situação pretérita de irregularidade do agente em epígrafe, contudo, divirjo da recomendação da SRM no sentido de resolver o CE, tendo em vista a possibilidade de saneamento da questão. Explico. Inicialmente, cumpre destacar que tanto o artigo 20 de introdução a normas do direito brasileiro quanto o artigo 2º,
4º da Lei do Processo Administrativo Federal, consagra no princípio da proporcionalidade como o dever do intérprete em avaliar os efeitos concretos e efeitos da adoção em certa medida administrativa, devendo selecionar o que se configura como mais satisfatório do ponto de vista do caso em apreço. Nesse sentido, o poder público, quando intervém nas atividades sob seu controle, deve atuar na exata adequação medida necessária ao atingimento da finalidade pública a que está associada. Sendo assim, tem-se que a proporcionalidade como um mecanismo de ponderação com vistas ao interesse público da administração. Pois bem, de acordo com o relato do caso, restou evidente que, mesmo com a retirada da requerente do MRA a partir do mês de outubro de 2018, permanece ainda a necessidade de avaliação do período que configura-se aí entre junho de 2018 até setembro de 2018, com a usina participando indevidamente dos dois mecanismos. Dessa forma, segundo a Câmara, seria necessário que a vendedora solicitasse a retirada da usina do MRE no período entre junho e setembro de 2018, por meio de uma solicitação de processo de recontabilização, destacando-se que a receita de venda antecipada referente à apuração das energias de reservas relativa ao período em questão permaneceria retida até a efetivação do cálculo supramencionado, conforme informou a CCE. De mesmo modo, a própria CRM ratificou que a recontabilização referente à retirada da requerente do MRE no período de junho a setembro consiste em condição essencial para a regularização da requerente junto ao contrato de energia de reserva 399, tendo em vista que somente com essa operação estaria efetivada a não participação da CGH Tessaro no MRE no período concomitante com a vigência do contrato de CER. Ademais, acerca das alegações da requerente, argumentando que a proibição de sua participação no MRE seria ilegal, concluiu a superintendência que a superveniência do disposto do artigo 24 da 13.360 não alterou a matriz de risco do CER, sendo lícita a vedação presente no edital do leilão 003/16, até mesmo em razão da incompatibilidade do objeto que estava sendo licitado com o MRE. Outro sim, a Procuradoria asseverou que, ao participar do leilão, o agente aceita suas condições, sendo vedadas suas modificações. Ou seja, senhores, o edital, as regras editalícias, faz lei entre as partes. Dessa forma, verifica-se que o saneamento da inadimplência da parte vendedora para a manutenção do CER em exame consiste na medida administrativa mais apropriada e menos restritiva à finalidade pública envolvida, em homenagem, inclusive, ao princípio da conservação dos negócios jurídicos, que determina a persecução máxima do objetivo acordado entre as partes, tanto na sua existência quanto em sua validade e eficácia. Portanto, diante de todos os motivos expostos, consoante subsídios técnicos e jurídicos externados pelas áreas, opino pela desnecessidade de resolução do CER em virtude da possibilidade de saneamento de irregularidade pretérita do agente, devendo obrigatoriamente ser processada a recontabilização do período de junho até setembro de 2018, bem como a consequente retirada da CGH Santo Tessaro do MRE neste lapso temporal para fins de que seja regularizado o CER. Então, senhores diretores, passo diretamente ao dispositivo de voto, onde, diante do exposto e do que consta no processo 48.500.225916-56, voto por negar provimento ao pedido da C2LG Geração de Energia Limitada à participação da CGH Tessaro no MRE em virtude da vedação legal no caso concreto e determinar a retirada da usina do MRE e, consequentemente, recontabilização no período de junho a setembro de 2018, para que seja regularizada a situação da C2LG, Geração de Energia Limitada, junto ao CER 399/16, tendo em vista a permanência indevida do agente nos dois sistemas, energia de reserva e mecanismo de realocação de energia, bem como saneada a inadimplência da vendedora em face da CCE. É o voto, senhores diretores. Em discussão? Bem, o assunto foi muito bem tratado aqui pelo diretor relator, Efraim, e também pelo procurador Eduardo Estevão. Esse é um processo que trata de uma CGH que era participante do MRE e que venceu no leilão de reserva de 2016, que já vedava essa participação no mecanismo, né, de realocação de energia. A área técnica, ela propôs essa resolução, né, do contrato diante do fato da usina ter participado do MRE pelo período de junho a setembro de 2018. E aqui o relator traz uma proposta de solução alternativa e também possível, né, acompanhando ali a análise da Procuradoria,
que é recontabilizar o CER nesse período, de setembro a junho de 2018, e expurgar sua participação no MRE, encaminhamento com o qual já até adianto minha concordância. Bom, sem comentários adicionais, em votação. Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho a proposta do eminente relator da matéria. Eu também acompanho o relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu negar provimento ao pedido da C2LG Geração de Energia Limitada à participação da CGH Santo Tessaro no mecanismo de realocação de energia em virtude da vedação legal no caso concreto e determinar a retirada da usina do MRE e a consequente recontabilização no período de junho a setembro de 2018, para que seja regularizada a situação da C2LG Geração de Energia Limitada junto ao CER número 399 de 2016, tendo em vista a permanência indevida do agente nos dois sistemas, energia de reserva e mecanismo de realocação de energia, bem como saneada a inadimplência da vendedora em face à CCE. Próximo item. Item 11. Processo 48.500.000759/2021-11. Assunto. Recurso administrativo interposto pela Companhia de Transmissão de Energia Elétrica, ISA-CETEP, em face do despacho número 982/2021, emitido pela Superintendência de Regulação dos Serviços de Transmissão, SRT, que indeferiu o pleito da requerente de isenção da aplicação de parcela variável por indisponibilidade, PVI, devido ao desligamento da função de transmissão de linha de transmissão Oeste Bauru C2, ocorrido em 7 de novembro de 2020, atribuído pela empresa à queda de balão tripulado no ativo de transmissão. Gostaria de informar ainda que temos um pedido de sustentação oral e o diretor-relator Sandoval Feitosa. Muito obrigado, senhor secretário. Nós temos um pedido ou dois pedidos de sustentação oral? Nós temos dois pedidos que, pela nossa regra, deverão ser dividido o tempo, 10 minutos, então 5 para cada um, senhor diretor. Muito obrigado. No dia 7 de novembro de 2020, ocorreu o desligamento intempestivo da função de transmissão, linha de transmissão 440 kV, Oeste Bauru Circuito 2, atribuído pela empresa à queda de balão tripulado no ativo de transmissão. Em conformidade com a Resolução Normativa 729 de 2016, o ONS apurou os descontos de parcela variável por indisponibilidade referentes a aos desligamentos decorrentes deste evento, que computaram parcela variável no valor histórico de R$ 253.300, representando aproximadamente 0,0087%. Da receita anual permitida, atribuída ao quinto termo aditivo ao contrato de concessão 59. A CETEP, por meio da carta 203, datada de 3 de fevereiro de 2021, solicita que as indisponibilidades apuradas sejam classificadas como caso fortuito ou força maior e, consequentemente, isentas do desconto de parcela variável. Em 17 de fevereiro de 21, a pedido da transmissora, a SRT reuniu-se de forma remota com as representantes da empresa. A SRT analisou o pleito da ISA-CETEP por meio da nota técnica 26, de 8 de abril de 21, decidindo pelo seu indeferimento nos termos do despacho 982 de 2021. Em 22 de abril de 21, a ISA-CETEP, por instrumento da Carta 707, interpôs recurso administrativo em face do despacho 982 de 21. Em 11 de junho de 21, em sede de juízo de reconsideração, a SRT manteve a decisão recorrida por seus próprios fundamentos, conforme argumentos e motivação constante da nota técnica 48. Em 21 de junho de 2021, o processo foi distribuído a esta relatoria. Este é o relatório. Como temos duas sustentações oral pela ordem, primeiro o senhor Rafael Gomes, representando a ABRAT, e na sequência, a senhora Gabriela Desirri Olímpio Pereira. Informo que os senhores têm 10 minutos para falarem.
Doutor, só uma questão de ordem. O pedido de sustentação da BRAT foi solicitado para que tenha a ver com uma questão conceitual que abarca todos os processos. Não foi uma sustentação relativa ao processo da ICETEP. Então, até para não atrapalhar a sustentação da ICETEP, gostaria de pedir que fosse concedido o prazo diferente para a BRAT falar a questão conceitual, que é uma questão que nós trouxemos aqui numa reunião com o Dr. Elvio, e depois seguisse o processo da ICETEP para ela que pudesse fazer a sustentação dela. Aí a gente pede, gentilmente, que fosse feita essa separação para não atrapalhar a sustentação da empresa. A sustentação da BRAT vem para poder contribuir com os processos como um todo, uma questão conceitual, não para retirar o espaço de um dos requerentes. Bem, a diretora Elisa, diretora-geral, neste ato aqui representando o diretor-geral, eu vou apenas recomendar e aguardo a posição e a manifestação da doutora Elisa. O processo é da CETEP, como interessada direta no assunto, e cabe à CETEP eventualmente abrir mão do seu tempo ou dividi-lo, porque nós temos uma pauta bastante extensa e temos outros itens que constam também da mesma temática. Então, assim, peço desculpa em recomendar isso, mas em função da grande quantidade de processos na pauta, nós iríamos prejudicar os demais, doutor. Peço, quer dizer, na realidade, a decisão é da doutora Elisa, mas meu posicionamento é nesse sentido. Perfeito, doutor Sandoval. Acho que foi uma recomendação muito adequada. Se não houver nenhum problema para a empresa, podemos dividir o tempo em 5 minutos para cada. Perfeito. Então, doutores, apresentação. Bom, doutores, vou ser muito breve aqui. Essa apresentação, na verdade, é só uma questão conceitual. É uma problemática em relação ao entendimento sobre a aplicação do caso fortuito e força maior e a sua relação com a aplicação ou não de PVI em relação a eventos de sabotagem, vandalismo, balões e tiros de armas de fogo. A questão aqui não é mudança de lei, mudança de contrato, mudança de regulação, mas sim uma adequação a uma jurisprudência já adotada pela agência reguladora entre 2007 e 2018. Em 2018, houve uma mudança de entendimento dessa agência que veio alinhavada também com o entendimento depois do ONS, que vem não reconhecendo os eventos excludentes de responsabilidade em desacordo que a BRAT e os agentes entendem em relação ao Código Civil, em relação ao contrato de concessão e a entendimento da própria Procuradoria da ANEEL. Bom, qual é a questão aqui de fundo? Então, não vou passar a apresentação, vou trazer para vocês mais a questão conceitual. É basicamente, primeiro, os critérios que estão sendo utilizados para a aplicação de caso fortuito ou força maior. Exemplos, quando você tem uma questão de queda de balão, que é um crime que não é evitado pelo poder público, tem sido exigido dos agentes que seja evitado esse dano, o que é impossível. O que a gente tem aqui na configuração do caso fortuito ou força maior é um critério de inevitabilidade e não imprevisibilidade. A gente sabe que tem balões que vão ser soltos, a gente sabe que temos no período de festa junina uma série de danos decorrentes a isso, não só em linhas de transmissão, mas em residências, em florestas, mas isso não tem como ser evitado pelos agentes. E a gente tem uma questão jurídica que tem sido utilizada nas decisões para negar o reconhecimento excludente de responsabilidade, que é a questão do fortuito interno. E aí eu queria só fazer um parênteses, que isso não é uma questão de interpretação, de discricionalidade. É uma questão, como a própria Procuradoria tem trazido nos pareceres, é uma questão jurídica, de instituto jurídico deve ser preservado. O fortuito interno, ele é relacionado à responsabilidade extracontratual. Se eu exploro uma atividade, eu crio um dano ao terceiro, eu tenho que indenizar com responsabilidade objetiva. Então, o fortuito interno relacionado ao risco da atividade, ele é aplicável. Não é o caso aqui das concessionárias. As concessionárias, elas não resultar em risco para ninguém em relação às suas instalações. Elas são vítimas de crimes.
Então, um crime de arma de fogo, um crime de balão, um crime de vandalismo, e o que está se tratando aqui é a responsabilidade contratual dela perante o Estado. E essa responsabilidade, ela é subjetiva, é uma responsabilidade que tem nos contratos de concessão desde 97, muito bem estabelecido, a possibilidade de reconhecimento de caso fortuito ou força maior. E já terminando aqui a minha breve explanação, eu peço licença aqui, doutor El, para poder citar aqui o equilíbrio da missão da ANEEL. O equilíbrio, ele se resulta em quê? Em uma adequada utilização da matriz de risco contratual dos contratos de concessão, porque isso leva à segurança jurídica e isso leva à modicidade tarifária. Obrigar as empresas a aderirem a um risco ou a sofrerem um risco que não estava contratado, isso vai representar o quê? Um spread nos próximos leilões e mais onerosidade para o consumidor. Obrigado, bom dia a todos. Próxima sustentação oral da representante da ISA. A senhora Gabriela Desirri Olimpes Pereira. Foi, agora foi. Bom dia. Obrigada aqui pela oportunidade de falar em nome da ISA CETEP. Vou trazer aqui um caso que é inédito no setor elétrico brasileiro, a ocorrência da queda de um balão de turismo, né, um balão tripulado, na linha Bauru Oeste Circuito 2, numa manhã de sábado. Sei o que passo aqui, né? Desculpa, gente. Estou perdendo meu tempo. Bom, ok. Então, o balão, ao ter uma pane técnica e receber uma rajada de vento, ficou sem controle e caiu sobre a linha que estava em operação, foi desligado automaticamente, atuou, inclusive, o religamento automático, que seria uma situação bastante crítica, né, para o risco às pessoas que estavam tripulando esse balão, cerca de... Na verdade, eram 13 pessoas, 12 passageiros e o piloto. A linha foi religada automaticamente por não termos, naquele momento, a ciência do que se passava, mas, a partir do momento que nossas equipes foram ao local de onde a sinalização da proteção havia indicado, detectaram, então, a presença de um balão, né, ainda com todo o seu corpo sobre as fases da linha, uma mísula danificada também no trajeto de queda desse balão. Né, o piloto ainda tentou evitar o contato com a linha, mas realmente é um caso emblemático. Né, a gente não imagina, não espera, não prevê, né, e acredito que é muito difícil trabalhar ainda mais com a evitar esse tipo de caso, além das conscientizações que já são feitas juntos aos baloeiros que são ali na região de Boituva, que eles, inclusive, evitam essas áreas onde tem as linhas de transmissão e sabem dos riscos às vidas das pessoas nas atividades. Essa linha, o local, é próximo à rodovia Castelo Branco, no quilômetro 121, onde também havia o risco do balão, inclusive, cair na rodovia. Bom, aqui o caso foi divulgado na mídia, né? Inclusive ressaltam a experiência do piloto, mas em função dos ventos fortes naquela manhã, ele não conseguiu evitar a queda do balão sobre a linha de transmissão. Aqui já mostrando na parte da tarde, quando a equipe foi ao local já com todas as ferramentas necessárias à intervenção. Então, a linha foi desligada e a PVI foi provocada no momento de uma intervenção de urgência, já coordenando com o operador nacional o momento mais adequado para não ter impacto ao sistema, para desligar a linha e retirar o corpo do balão sem nenhum risco também aos nossos colaboradores. Inclusive, o proprietário do balão estava no local tentando, e eles estavam tentando puxar, quer dizer, você imagina a falta de noção, tentando puxar o corpo do balão com a linha energizada, quando as equipes chegaram no local. O boletim de ocorrência, que registra, né, que não houve vítimas, a região onde aconteceu a queda do balão. E aqui a gente traz alguns entendimentos. Foi o entendimento do INS que a interrupção do serviço de transmissão pela ocorrência de cortes estranhos em ativos de transmissão é uma condição característica inerente aos serviços de rede. Né? O entendimento do SRT acompanhou o parecer do INS, né, no sentido de que são eventos que o agente deve realizar o mapeamento das ocorrências e a probabilidade de modo a direcionar seu planejamento e esforços para locais sensíveis e épocas de anos específicas. Bom, a Procuradoria deu um parecer
favorável à companhia, no sentido de que a concessionária não deveria ter a PVI descontada em razão do lançamento de um arco. Na verdade, assim, esse laudo é até de um conjunto completo, né, que é no caso da queda de balões. Nesse caso aqui, o balão também não, esse balão não é um balão criminoso, é um balão de turismo, mas, de qualquer forma, parecer, acho que houve algum erro aqui na apresentação. Bom, e aqui a gente tem, né, o que o Código Civil traz em relação ao devedor não responder pelos prejuízos resultantes de casos fortuitos ou força maior, mas acho que o cerne principal dessa questão é a falta de critérios objetivos para o enquadramento de eventos de caso fortuito e força maior, né? E as concessionárias estão diariamente expostas a eventos que fogem completamente do seu controle e que não podem evitar, ainda mais quando se trata de fatos de terceiros. Bom, nosso pedido aqui é de reconhecimento do episódio de indisponibilidade em razão de queda de balão tripulado na linha Bauru Oeste C2, da ISA-CETEP, como caso fortuito ou força maior, com respectiva aplicação das franquias de horas de recomposição de disponibilidade prevista no artigo 16 da Resolução 729/2016. Muito obrigada, senhores. Bem, agradeço a manifestação. Desculpe, Procuradoria. Desculpe, doutora Elisa. Agradeço as apresentações orais realizadas pelo Rafael e pela Gabriela e passo a palavra à Procuradoria. Bom, senhores diretores, em relação a esse processo, a Procuradoria não emitiu um parecer específico para essa situação que foi retratada aqui da tribuna, né? Mas nós temos uma manifestação e, na sequência, até eu iria falar sobre isso. Eu acho que vale a pena já comentar desde agora, se o relator não se opuser, sobre o entendimento que foi proferido pela Procuradoria no caso de balões, não balões tripulados, mas dos balões, esses balões de festa junina, né, que são soltos aí, né, nessa época de junho, que são, e esse caso, assim, é um caso de atos criminosos. E nesse caso, a gente sempre tem alguma dificuldade, porque você enquadrar a priori todos os casos de eventos que acontecem numa linha de transmissão, como o caso fortuito e força maior, é complicado, porque você tem que analisar casuisticamente. Se nós formos olhar, né, inclusive a jurisprudência do STJ em relação a caso fortuito e força maior relacionado à atividade empresarial, né, com o desempenho de atividade empresarial, a gente vai ver que é extremamente casuístico, né? Por exemplo, o STJ, ele considera fortuito interno, então, portanto, não isenta de responsabilidade o empreendedor, né, o empresário, se, por exemplo, um crime é praticado no estacionamento gratuito de um shopping center. Por quê? Porque ele entende ali que tem uma relação de risco-proveito, né? Tá na própria ideia do shopping center, né? Quando o consumidor se dirige ao shopping center, ele tem essa ideia de que aquele local vai fornecer segurança a ele. Então, mesmo o estacionamento sendo gratuito, ele entende que, nesse caso, seria um fortuito interno. Então, no caso, o titular do shopping center, ele tem o dever de indenizar o consumidor que eventualmente sofre ali um ato criminoso. Então, essa ideia de que o crime exclui a questão do fortuito interno, não. A gente tem um exemplo aqui de que o crime não exclui o caso de fortuito interno. Agora, em outro caso, né, por exemplo, uma lanchonete, né, que tem esse mesmo estacionamento gratuito, mas ali é uma área pública, né, mas só está ali contígua a lanchonete. O STJ já entende que seria um caso fortuito de força maior se houver ali um crime praticado nesse estacionamento. Então, vejam, senhores, que é uma questão muito casuística. Então, quando a gente vai analisar casos de balões, por exemplo, a gente tem que ver, olha, será que a transmissora ela executou a atividade de poda? Foi um incêndio causado por esse balão? Então, será que ela não contribuiu para que aquele incêndio causasse a interrupção da prestação de serviço? Então, esses são os elementos, essas são as dificuldades que nós temos toda vez que a gente vai analisar caso fortuito e força maior relacionado a essa questão de PVI. Bom, dito isso, eu tenho que registrar aqui que houve uma divergência na Procuradoria em relação ao caso dos balões, esses balões de festa junina, né? Nós tivemos o parecer
200/2021 do nosso ex-procurador-geral, Dr. Marcelo Escalante, que entendeu que, nesse caso, seria um fortuito interno, porque estaria dentro da própria... risco inerente ao, seria o próprio, um risco inerente ao negócio da atividade de transmissão. A proteção contra eventos dessa natureza, né? E, por outro lado, né, o despacho 363 de 2021, ele foi por um caminho diverso. Ele entendeu que, nesse caso, é um ato criminoso e não teria como a transmissora ela se precaver, né? Mesmo sendo previsível essa soltura de balões, que não, ela não teria como se precaver. Por isso que, nesse caso, a Procuradoria, né, na figura do nosso atual Procurador-Geral, entendeu que não seria um caso de fortuito interno, seria um caso fortuito, e, nos termos da resolução, isso teria que ser expurgado. Então, a transmissora não deveria ser responsabilizada por isso. Mas agora, senhores diretores, eu acho que, fazendo agora o meu adendo, né, o que a gente tem que prestar bastante atenção quando a gente está tratando de caso fortuito e força maior. O caso fortuito e força maior, ele apenas exclui responsabilidade por danos, então responsabilidade civil. Ele não justifica enriquecimento sem causa. Então, eu vou dar um exemplo aqui para os senhores, para que os senhores tenham a exata noção do que eu estou querendo dizer. Vamos supor que um determinado... Nós aqui, né? Compramos um ingresso ali para um show que em abril de 2020, né? E nós todos sabemos que houve a pandemia. Logicamente, aquele ingresso que nós adquirimos, né, nós não poderíamos usá-lo, não poderíamos usá-lo porque o show foi cancelado por um evento de força maior, pandemia. Foi proibido pelo poder público qualquer show, qualquer evento, né, que ocorresse nesse período de crise sanitária. A questão é, a entidade que promoveu o evento poderia ser responsabilizada por esse cancelamento? Não, ela não pode ser responsabilizada. Se um consumidor saiu de outra localidade, né, comprou uma passagem para poder atender esse evento, ele poderia pedir indenização? Eu entendo que não. Agora, ele poderia pedir a restituição do valor do ingresso, tendo em vista que o evento não foi realizado? Poderia. Ele poderia fazer isso. Eu acho que essa lógica, é isso que a gente talvez tenha que discutir mais a fundo com a questão da PVI. A PVI é uma responsabilização ou ela é um decréscimo de remuneração pela não prestação de serviço? Porque a prestação do serviço de transmissão é disponibilidade das instalações. Então, se não há disponibilidade das instalações, logicamente, a remuneração não pode ser a mesma. Então, se essa é a lógica que a gente adota para a PVI, e eu acredito que essa deva ser a lógica, porque nós já dissemos que a PVI não é penalidade, que se não há prestação de serviço, não deve haver remuneração. Agora, eu não tive culpa. Realmente, ela não teve culpa pela não prestação de serviço. Agora, cabe a ela responsabilizar quem deu causa a esse evento. Então, e não imputar isso ao consumidor. Então, acho que é isso que nós temos que debater e talvez trazer essa resolução do PVI para uma revisão. Porque se a gente entende que a PVI é um decréscimo remuneratório em razão da não prestação de serviço, eu entendo que, mesmo em caso fortuito e força maior, deveria aplicar a PVI. Mas não é isso que hoje... A gente está falando aqui de lei de ferenda, não de lei de lata, né? Então, o que hoje existe é que, em caso fortuito e força maior, não se aplica a PVI. E eu acho que essa é a reflexão que nós temos que fazer. E por isso que, assim, eu tendo a concordar aqui com o despacho que foi proferido pelo nosso procurador-geral, doutor Luiz, porque eu entendo que, nesse caso, eu acho que não é razoável nós entendermos, por exemplo, que soltura de balão, né? Mesmo no caso do balão tripulado, que, para mim, isso aí foi um acidente. Um acidente que é uma coisa que você não tem como prever que, num determinado ponto, um balão tripulado vai cair numa linha de transmissão, né? Então, é muito difícil você exigir, né, da distribuidora ou da transmissora que tenha... Ela chega nesse nível de precaução para a segurança da instalação.
Então, acho que não é razoável. Então, por isso que eu entendo que não, realmente não seria um fortuito interno, e eu concordo com a conclusão do despacho 363, que nesse caso deveria ser expurgado. Muito obrigado, doutor Eduardo. As suas argumentações elas foram de clareza solar. De fato, há uma percepção, uma reiterada percepção de que PVI é penalidade. Não é penalidade. O consumidor ele só pode pagar pelo serviço que foi efetivamente prestado. Em que pese toda a dificuldade que é operar e manter linhas de transmissão, no conceito já são ativos que se distribuem ao longo de milhares de quilômetros. Imputar qualquer evento ali existente para a responsabilidade do consumidor é isentar integralmente um risco que é inerente do negócio. Então, essa primeira é o seu conceito que eu concordo plenamente. Com relação à revisão da norma, eu nem entendo que seja necessário nesse princípio, porque a revisão da norma atual, nos seus conceitos maiores, eu participei da redação da norma, e lá está muito claro, PVI não é penalidade. A Procuradoria já se manifestou N vezes a respeito disso, esse colegiado N vezes também, e a Justiça também em algumas circunstâncias. Mas, no que eu tendo a concordar com o procurador, doutor Eduardo, é que casos fortuitos de força maior não dá para nós considerarmos uma decisão que abarque tudo. Todo caso terá que ser minuciosamente escrutinado para, aí sim, retirar a responsabilidade do agente, se for o caso, e atribuir ao consumidor este custo. Bem, feito isso... Doutor Sandoval. Pois não. Desculpe interrompê-lo. Como o senhor também é relator do caso seguinte e a matéria já está sendo trazida para um debate, que é o mesmo escopo, eu gostaria de poder pedir que os julgamentos fossem feitos conjuntamente, já que a matéria do processo seguinte, que é o 10, no qual eu vou sustentar, já está sendo debatido, o procurador se adiantou também à discussão, e o senhor também está fazendo exposições sobre a matéria, eu gostaria de fazer a sustentação, se eles pudessem ser julgados conjuntamente. No momento oportuno do item 11. Perfeito, tá. Obrigado. Bem, feito esse comentário, eu vou passar aqui a leitura do voto, da fundamentação do voto, também fazer um outro esclarecimento, pedindo venha a doutora Gabriela, que é uma excelente engenheira, já nos conhecemos lá de longa data. Esse caso em específico, como o procurador destacou, ele não se trata de um crime, esse trato, sim, de um acidente. Voos tripulados de balão, salvo melhor juízo, estou imaginando que há uma permissão para aquele profissional explorar aquela atividade. Então, eventualmente, chegou próximo à linha de transmissão porque houve uma rajada de vento, algum descontrole, como também uma aeronave se chocar na linha de transmissão. Estou partindo do princípio que, em sendo empresas regulares e aprovadas pelo poder regulamentar, no caso, a Agência Nacional de Aviação Civil, não é crime. Houve apenas um acidente. Bem, o processo objetiva analisar o recurso administrativo interposto pela Companhia de Transmissão de Energia Elétrica, ISA-CETEP, em face do despacho 982 de 2021, que indeferiu o pleito da ISA-CETEP de isenção da aplicação da parcela variável por indisponibilidade devido ao desligamento da função de transmissão já citada, ocorrido em 7 de novembro de 20, atribuído pela empresa à queda de avião tripulado no ativo de transmissão. Encaminho o voto no sentido de conhecer e, no mérito, dar provimento ao recurso administrativo interposto pela recorrente em face do despacho 982 de 21, reformando-se integralmente a decisão recorrida, consoante razões que passarei a demonstrar. Inicialmente, o recurso ele é tempestivo, interposto por empresa que detém legitimidade e interesse processual, razão pela qual ele deve ser conhecido. Quanto ao mérito, destaco que o recurso administrativo interposto pela ISA-CETEP alega fundamentalmente que os eventos de indisponibilidade causados por quedas de balão são passíveis de enquadramento como caso fortuito ou força maior. Para reforçar seu entendimento, apresenta opinativo trazido no parecer 125.
expondo que a compreensão de exclusão de responsabilidade e consequente isenção da PVI referente ao desligamento da função de transmissão ocasionados por queda de balão em ativos de transmissão melhor se coaduna com o ordenamento jurídico e com a jurisprudência pátria vigente. A recorrente alega que a ANEEL e o ONS, por décadas, sempre entenderam as quedas de balão com os componentes de desligamento de função de transmissão como situações que caracterizam excludente de responsabilidade e a necessária isenção da aplicação de PVI. Defende ainda a empresa que não houve modificação das normas ou contratos e, por isso, a mudança de posicionamento do ONS configuraria violação aos princípios da segurança jurídica e da vedação retroativa de nova interpretação, além de ferir a teoria dos atos próprios, mesmo sem a SRT reconhecer a existência de expressa manifestação da ANEEL convergente à tese da ISA-CETEP. Sobre esse ponto aqui, eu gostaria de destacar que o ONS ele tem previsão legal como responsável pela administração dos serviços de transmissão. E também o ONS deve interpretar as regras e resoluções emanadas e aprovadas pela ANEEL. Então, aqui, quero apenas destacar que as decisões do ONS são, como estão sendo objeto agora, de recurso. Não há vinculação em orientação da ANEEL para que o ONS faça isso ou aquilo. O ONS deve interpretar as resoluções e assim decidir dentro da sua área de atuação. Alega ainda que em sua concessão de aproximadamente 18 mil quilômetros não possui qualquer chance de prever ou mesmo evitar quedas de balões, sejam eles tripulados ou não, atribuindo estes fatos como fortuito externo. A SRT, por sua vez, já como dito, diverge desse entendimento e aborda o conceito de que os sistemas de transmissão têm, como o douto procurador destacou, uma característica intrínseca aos serviços de rede. Eles são falíveis, posto que, composto de equipamentos expostos à ação do tempo, condições ambientais, falhas humanas, ações de terceiros, entre outros. Logo, a interrupção do serviço de transmissão por uma ação realizada por terceiro não deve, em regra, excluir necessariamente as responsabilidades do agente de transmissão, pois representam riscos inerentes ao negócio praticado. Linhas de transmissão, mais uma vez, são ativos que ficam expostos ao tempo, à ação de terceiros, vandalismos e todas ações dessa ordem. Conclusivamente, a SRT defende que os argumentos apresentados pela recorrente não seriam suficientes para justificar a reforma da decisão proferida pela unidade. Vou passar aqui agora a discorrer alguns itens da matriz de risco dos contratos de transmissão. O sistema de transmissão trata-se de um regime econômico-financeiro que traz bastante, muita segurança ao concessionário, dado que a sua receita está vinculada à disponibilidade das instalações. E, portanto, independe se a função de transmissão está sendo plenamente utilizada e até mesmo se um percentual pequeno ou grande está sendo usado. Estando disponível a imediata contrapartida da receita nas condições contratadas no ato licitatório. Logo, é bastante natural e eu diria até esperado que indisponibilidades gerem redução de receita, como regulado pelas parcelas variáveis. E registre-se, essa característica de remuneração é, em grande medida, a grande responsável por os sucessos recorrentes nos leilões de transmissão, e eu diria, a partir de 17, que inclusive foi suscitado na manifestação do doutor Rafael, que haveria um risco visto por essa nova interpretação. Em contrário senso, de 2017 para cá, nós estamos, doutor Elvio, com deságios da ordem de 50%, e todos os lotes postos em leilão
são arrematados. Definitivamente e conclusivamente, esta matéria não traz nenhum risco ao segmento de transmissão. O que afasta de plano a afirmação de que a regulamentação traz insegurança. Como em qualquer atividade econômica, há riscos inerentes à sua prestação e que devem ser precificados e assumidos pelo concessionário. A gestão dos riscos, condições de gerenciá-los, o que resulta em melhor resultado para a parte contratante. Para que efetivamente consiga gerenciar os seus riscos, o concessionário tem ampla liberdade de conduzir a atividade concedida, escolhendo a estratégia que atende e que entende ser a mais apropriada sob o seu ponto de vista construtivo, logístico, operação e manutenção. E por que é que todos esses itens são importantes, doutor André? Porque no momento do leilão, a empresa escolhe qual a melhor forma de construir. E essa forma de construir tem que levar em conta os 30 anos da concessão, de forma segura. Porque se afundar demais o preço na licitação, não terá uma obra bem construída e não adquirirá equipamentos seguros e confiáveis. Daí a razão da robustez da parcela variável. Logística, sob o ponto de vista de melhor distribuir as suas equipes de manutenção, melhor distribuir os seus equipamentos sobressalentes e melhor gerenciar as suas equipes de resposta rápida. Operação e manutenção é a melhor prática de operar e manter os ativos. Por outro lado, nem todo risco deve ser repassado ao concessionário. E, portanto, faz sentido econômico afastar a responsabilidade da concessionária em eventos extraordinários, de causas imprevisíveis ou inevitáveis, que afetam a disponibilidade do serviço. Caso a gente, senhores diretores, tivesse de precificar todo e qualquer risco, resultaria na elevação das receitas exigidas para prestar o serviço concedido. Perderia o consumidor, perderiam as empresas e perderia o país de uma forma geral. Em outras palavras, é muito mais barato para o consumidor assumir a possibilidade de um reequilíbrio eventual em eventos extraordinários do que impor ao concessionário que precifique todo e qualquer risco. Daí advém os casos fortuitos ou de força maior. Portanto, em tese, é possível afastar a aplicação da PVI em eventos dessa natureza e é o encaminhamento que faço em consonância com o parecer, a posição do douto procurador-geral, doutor Luiz Eduardo, em seu despacho, em que discorda da avaliação da Procuradoria Federal. Quanto à parcela variável por indisponibilidade, Até ele reformou o parecer. Exato, perfeito. Primeiramente, vale contextualizar que a prestação do serviço público de transmissão ocorre pela efetiva disponibilização das instalações. E o elevado nível de continuidade é fundamental para a segurança e confiabilidade da operação do Sistema Interligado Nacional. A qualidade na prestação do serviço delegado naturalmente evita a criação de critérios de redundância elevada no planejamento da expansão e da operação do sistema elétrico e, consequentemente, investimentos adicionais. E aqui eu queria fazer um pequeno comentário, todos aqui irão lembrar, que no ápice da crise de escassez hídrica, a segurança e a confiabilidade das linhas de transmissão foi fundamental para a elevação dos patamares de intercâmbio da região norte-nordeste para a região sudeste. E isso decorreu, doutor André vai lembrar, no passado, 4 anos atrás, aproximadamente, nós discutimos aqui quase que semanalmente desligamentos por queimada. Eu estou no mandato há quase 4 anos. Não houve um pedido de PVI por queimada. E por que isto ocorreu? Em grande medida, porque a ANEEL reduziu drasticamente a assimetria de informações com relação a este item. Então, praticamente, todos os corredores principais de transmissão são mapeados e acompanhada a sua performance e a manutenção das suas linhas por imagens de satélite praticamente em tempo real pela área de fiscalização. E, além disso, as empresas, com esse sinal regulatório, têm mantido
mais próxima da perfeição à manutenção das suas faixas de servidão. O que se espera, de fato, é que as concessionárias operem correta e diligentemente nas estritas condições técnicas mínimas exigidas, que são propostas pelo ONS e homologados por essa agência, de forma que o quantitativo de desligamentos estimados nessas condições não comprometa a receita das empresas. Esta é a finalidade do comando inserido no artigo 14, inciso 4 da Lei 9.427. Desta feita, tem-se que a incidência de PVI não configura, mais uma vez, aplicação de penalidade. Diferentemente disso, insere-se na concessão de transmissão enquanto componente da remuneração da concessionária, possibilitando-se, assim, a variação da receita em conformidade com o grau de eficiência do serviço prestado. Ressalta-se oportunamente que, além de encontrar respaldo da regulação por incentivos, previsto na lei, a redução da remuneração da concessionária quando o serviço não é prestado de forma adequada é disciplinado pelo princípio contratual da exceção ao contrato não cumprido. Se a prestação do concessionário foi cumprida de forma parcial, naturalmente esperado que a sua remuneração também não possa ser integral. Sem o desconto da PVI, o consumidor pagaria a tarifa cheia por um serviço que foi prestado apenas de forma parcial. Assim, a aplicação da PVI envolve uma relação trilateral, transmissoras, agência reguladora e o consumidor, de forma que, quando a agência isenta a transmissora dos descontos devidos, automaticamente há reflexos no direito do consumidor de ter a prestação do serviço adequada, conforme indicadores contratados. Em outras palavras, os consumidores e os outros usuários do sistema interligado não devem, em regra, pagar receita às transmissoras quando as instalações de transmissão estão indisponíveis. No entanto, que é o que defendo no presente voto, há situações como a que se apresenta que permitem às transmissoras auferir receita mesmo nessas situações. Quanto à isenção ou afastamento da parcela variável por indisponibilidade em decorrência de casos fortuito ou de força maior, o artigo 6º, parágrafo 1º da Lei 8987, de 95, dispõe por serviço adequado aquele que satisfaz, entre outros quesitos, as condições de continuidade na sua prestação. Por sua vez, o parágrafo 3º, inciso 1º, do mesmo dispositivo legal, disciplina que não se caracteriza como descontinuidade do serviço a sua interrupção em situação de emergência ou após prévio aviso, quando motivada por razões técnicas, de ordem técnica ou de segurança das instalações, é o que está apregoado no artigo 6º presente no voto. A cláusula 5ª, terceira subcláusula do contrato de concessão 59 da ANEEL, entre a ANEEL em nome do poder concedente e a concessionária, em sua redação original, dispunha que as indisponibilidades na prestação do serviço, especialmente que decorrem de sabotagem, terrorismo ou forem causados por caso fortuito ou de força maior, não caracterizam irregularidade às exigências de continuidade. No mesmo sentido, o 5º termo aditivo, que substituiu toda a redação do respectivo contrato de concessão, trouxe a seguinte previsão em sua cláusula 14ª subcláusula para as indisponibilidades, é o que consta no voto. A Resolução Normativa 729 de 2016, com as alterações inauguradas pela Resolução Normativa 782 de 2017, vigente à época dos fatos, prevê que é possível a desconsideração da indisponibilidade do serviço quando a concessionária comprovar que o serviço decorreu de caso fortuito ou força maior e que haja interferido na prestação do serviço. O artigo 16, parágrafo 1º, inciso 2, inciso 2º da Resolução 729, com redação dada pela 782 de 2017, dispõe, no entanto, que deve haver comprovação de que o desligamento de emergência ocorreu para se evitar risco à segurança das instalações ou das pessoas, é o que consta a si previsto e transcrito no voto.
No mesmo sentido, a Resolução Normativa 906, de 2020, revogou a Resolução 729, de 2016, aprovando o módulo 4 dos procedimentos de rede, que trata das regras dos serviços de transmissão, sendo que os critérios especiais na aplicação da parcela variável foram tratados nos seguintes termos e também consta no voto para pronta referência. Depreende-se da interpretação sistemática dos dispositivos acima apresentados, nessa sequência, a Lei 8987, do contrato de concessão e resoluções normativas associadas, que a integralidade consagra a previsão constante no artigo 393 do Código Civil, ao definir que um evento é caracterizado como caso fortuito ou força maior quando não é possível evitar, impedir ou mitigar os seus efeitos, isto é, quando a situação é imprevisível, inevitável e que foge ao controle do agente, de modo que este não pode ser apenado pelo eventual descumprimento de suas obrigações. A responsabilidade advém do descumprimento a um dever jurídico pré-existente, de sorte que se torna imperioso averiguar se a inexecução está atrelada à conduta do agente da relação obrigacional. Destarte, a avaliação específica de cada caso se mostra essencial para imputar a responsabilidade a quem efetivamente deu causa. Com efeito, o resultado não pode ser atribuído ao agente quando presentes as causas de exclusão do nexo causal entre sua conduta e o resultado. Vale dizer, a isenção da responsabilidade se dá nos casos em que casos e fatos externos à conduta do obrigado geram a impossibilidade do cumprimento do dever a ele imposto, ou mesmo quando o resultado aferido decorre de circunstâncias alheias à vontade do sujeito. Portanto, quando existem as hipóteses que configuram o caso fortuito e força maior, verifica-se, em realidade, o rompimento da relação de causalidade existente entre a conduta praticada entre o agente e o resultado auferido. Neste caso, a quebra do apontado nexo causal importa na isenção de responsabilidade, visto que, por óbvio, determinado evento não pode ser imputado a quem não lhe deu causa. Assim, se fatores alheios à vontade da transmissora impossibilitaram o cumprimento das suas obrigações, conclui-se pela não incidência do desconto da PVI no caso concreto. De fato, em hipóteses desta ordem, há o rompimento da relação de causalidade entre a conduta do agente e as indisponibilidades ocorridas. A ISA-CETEP afirma ainda que as indisponibilidades decorrentes do desligamento da rede para a retirada dos balões são fatos alheios à sua gestão, impossíveis de serem previstas ou evitadas. Expõe ainda que promove campanhas de conscientização da população sobre riscos à segurança das pessoas e das instalações no ato de soltar balões. A SRT, como já dito, manifestou-se em sentido contrário. Isto posto, salvo melhor juízo, entendo no presente caso, diferente da visão apresentada pela unidade técnica, haja vista que se compreende a queda de balões em linha de transmissão, tripulados ou não, como sendo ato exclusivo de terceiro, que a sua interferência nas instalações elétricas é, portanto, fato estranho, completamente estranho à prestação do serviço público de transmissão de energia elétrica e também estranho à própria concessionária de transmissão. Neste presente caso, não há nenhum ato, por exemplo, de manutenção preventiva que a empresa pode lançar a mão para evitar esse dano. Assim como que não é evitável, é fortuito externo, dado que a prática de soltar balões pode ocorrer em alguns casos, em dezenas e até mesmo centenas de quilômetros da área de influência da linha de transmissão, o que limita e, neste caso, até impossibilita gestões por parte da empresa para evitar e ou até mesmo mitigar os efeitos no sistema elétrico. Ademais, consoante abordado no despacho 363, a ANEEL não pode exigir das concessionárias algo impossível, como seria impor-lhe a obrigação de evitar ou impedir ato praticado por terceiro ou interceptar o balão antes de cair nas suas linhas de transmissão. A SRT expõe que as transmissoras devem, e aí eu acredito que devem fazer o mapeamento de ocorrências e probabilidade, de modo a direcionar o seu planejamento para e esforços para locais sensíveis à época e anos específicos que eventualmente ocorram tais sinistros.
grandes debates doutrinários e até mesmo jurisprudenciais ocorrem sob a interpretação da expressão por sua conta e risco. Ora, conquanto a titularidade do serviço público concedido ser do Estado brasileiro, tem-se que a exploração do serviço é delegada ao concessionário, que assume custos e riscos sob controle e fiscalização da administração pública. O fato do serviço público ser prestado pela concessionária por sua conta e risco não significa a assunção de todos os riscos pelo contratado. A própria teleologia do princípio da modicidade tarifária contraditaria a assertiva de que o concessionário responderia pela integralidade dos riscos do empreendimento licitado. Haja vista que, quanto maiores os riscos assumidos, também serão, por óbvio, maiores os custos a serem transferidos aos usuários. Devidamente sedimentado o entendimento de que os contratos de concessão não transferem ao particular todos os riscos da implementação do empreendimento, tem-se que esses riscos, consoante doutrina clássica, são divididos entre as partes contratantes de acordo com a natureza ordinária ou extraordinária do evento. Portanto, entende-se que a temática discutida neste processo está inserida na alea extraordinária do empreendedor e, assim, decide-se por deferir o pleito da ISA-CETEP de isenção da aplicação de PVI devido ao desligamento da função de transmissão, linha de transmissão Oeste-Bauru Circuito 2, ocorrido em 7 de novembro de 2020, atribuído pela empresa à queda de balão tripulado no ativo de transmissão. Diante do exposto e da documentação constante do processo 48.500.00759, voto por conhecer e no mérito dar provimento ao recurso administrativo interposto pela CETEP, reformando-se o teor do despacho 982 da SRT e especialmente para os fins de isentar, para o caso concreto, aplicação de parcela variável por indisponibilidade devido ao desligamento da função de transmissão, linha de transmissão Oeste Bauru, Circuito 2, ocorrido em 7 de novembro de 2020, atribuído pela empresa à queda do balão tripulado no ativo de transmissão. Este é o voto, senhores diretores. Em discussão a matéria. Bom, diretor André, diretor Sandoval, queria só fazer aqui uma observação em relação à dificuldade, né, como bem colocou o procurador Eduardo e o voto do relator também fazem referência a isso. Eu vou fazer uma referência aqui ao que disse o Rafael na sustentação oral, que ele fez uma referência ao equilíbrio, né? Então, eu acho que eu tenho dito isso e esse é o desafio, na minha visão, é o desafio. É o grande desafio da ANEEL, o grande desafio do regulador. É o equilíbrio, é alocar de forma equilibrada custos e riscos. E o Rafael apontou ali para a missão da ANEEL, que estava atrás dele. E quando nós fizemos a nossa reunião com a BRAT, nós falamos exatamente sobre isso, né? É a grande dificuldade. Está muito bem retratado no voto do diretor Sandoval, e falando, inclusive, de grande desafio, né? O item 23 do voto, ele fala exatamente sobre o grande desafio que é nós definirmos o que é excludente de responsabilidade, né? Então, esse é um... Não existe uma regra geral, na minha visão, é impossível ter uma regra geral, é caso a caso. Então, aqui, no caso em que está sendo discutido, um balão tripulado, felizmente não houve vítimas, né? Então, acho que, mas teve ali uma situação incontrolável pelo piloto do balão. E em outros casos, você tem situações parecidas, né, mas que a gente não consegue classificar dessa forma. E aqui o diretor Sandoval conseguiu, no seu voto, esclarecer e explicar e defender muito bem que aqui, sim, nós estamos diante de um caso fortuito e de força maior. E aqui ele traz, voltando à questão da missão da ANEEL, ele traz uma alocação equilibrada desses custos e desses riscos. Senhores, queria fazer uma consideração aqui. O diretor Sandoval trouxe um voto muito bem embasado, né? O tema não é simples.
tanto que não houve consenso nem mesmo dos pareceres da Procuradoria. Eu acredito que nos casos concretos discutidos aqui hoje, tanto no item 11, que a gente está falando agora, quanto no item 10, que é o próximo item a ser deliberado, ficou caracterizado o caso fortuito, né, na medida em que a queda dos balões de fato foi imprevisível e inevitável, né, sem margem de gestão pela concessionária. Mas eu queria trazer aqui um ponto para discussão. Acho que, de acordo com as regras de transmissão, quando ocorre a queda de torre ou algum rompimento de cabo, né, mesmo se reconhecendo o caso fortuito ou de força maior, a norma ela limita um período de isenção, né? E a razão dessa limitação é que, embora o evento ele seja imprevisível e inevitável, as ações que o sucedem são de gestão da transmissora. Então, dessa forma, o que se espera é que a concessionária ela seja célere no restabelecimento do serviço, isso que é importante. De outro modo, quando não há um dano na estrutura de linha de transmissão, nem um desprendimento de cabo, né, como nos eventos que a gente está analisando hoje, acho que reconhecer o caso fortuito e força maior, ela leva uma isenção de PVI por tempo indeterminado. Né? E aqui é o ponto que eu trago para reflexão. Eu penso que isso pode ser um incentivo regulatório ruim. Né? Por isso, eu acredito que a gente precisa reavaliar esses aspectos. Né? Mesmo nesses eventos imprevisíveis e inevitáveis, eu acho que é fundamental que exista um incentivo para o breve retorno das instalações à plena disponibilidade, ao restabelecimento dessas instalações. Eu sei que a gente tem uma revisão normativa sobre o tema, né, com a tomada de subsídio prevista já para o segundo semestre, e eu acho que esse pode ser um bom momento para reavaliar a questão. Né? Acho que a SRT ela já deve estar bem atenta a esse aspecto, mas eu quero reforçar aqui a importância da gente manter um sinal regulatório adequado a um comportamento que a gente deseja, né, que a gente traga incentivos para um restabelecimento célere. No mais, eu antecipo o meu voto, acompanhando integralmente o encaminhamento trazido pelo diretor Sandoval, que foi muito bem embasado. Senhores diretores, eu vou fazer aqui, vou pegar o gancho trazido pela Procuradoria para a gente ter uma reflexão em relação a alguns pontos que foram trazidos. E o primeiro deles, eu quero dizer com relação a qual é a finalidade da norma, né? A finalidade da norma está muito bem embasada no voto do eminente relator, no sentido de dizer o seguinte: o objetivo máximo é que o consumidor pague efetivamente pelo serviço prestado, né? Esse é o ponto focal da discussão. E aí, quando acontece acidentes, como o que aconteceu, quando acontece eventos que a gente busca, né, um nível de classificação a título de força maior, caso fortuito, inevitabilidade do acontecimento, a gente começa a se debruçar num caminho e numa seara de subjetividade muito grande. Eu vou fazer uma comparação aqui para os senhores, muito simples. Um abarroamento de carro em poste da distribuidora retira os eventos de DECFEC? É um acidente causado por terceiro, assim como é um balão tripulado em que alcança uma rede de transmissão por um acidente. E vejam bem, as distribuidoras costumam ingressar na justiça contra aquele que derrubou o poste para poder ressarci-lo. O procurador colocou um item de forma muito interessante. O que que é caso fortuito interno e o que que é externo? Veja bem, doutor Elvio, alocação de risco, alocação de responsabilidades perante o modelo regulatório e perante o direito civil. Veja o que que nós temos. Nós tivemos um ponto de função saindo, ocasionado, perdão, pelo acidente de um balão tripulado,
e todos sabemos nesse país que isso é plenamente identificável, quem é o dono. Não é um esporte barato, não é um esporte que, diga-se de passagem, está acessível a qualquer um, que causou desligamento, causou um transtorno, causou um prejuízo. E aí, veja bem, nós estamos alocando prejuízo no consumidor. Veja bem o conceito de alocação de riscos. Vou aqui comparar, e aí a gente vai ter que aceitar, que o fatídico acidente com a cantora Marília Mendonça, que tirou aquela rede de transmissão da CEMIG, também vai retirar toda a responsabilidade do táxi aéreo e vai alocar a responsabilidade no consumidor para ele pagar o tempo que aquela transmissora ficou sem prestar um serviço. Veja que o modelo de transmissão ele é extremamente robusto e seguro, assim como o eminente relator nos trouxe. Esses fatos vão ocorrer. A distribuidora não está sofrendo penalidade, ela está sofrendo uma restrição de receita por não entrega de um produto, por não entrega de um serviço. Onde quem deu causa é plenamente identificável. Vejam bem, nós temos casos aqui onde nós tivemos uma sequência de tiros na rede, olha só, uma sequência de tiros em que nós não aceitamos. Por quê? Porque defendemos que não era área extraordinária a segurança das instalações. Então, eu tenho uma certa dificuldade em, primeiro, compreendo o conceito trazido pela doutora Elisa. O conceito é muito claro. A gente tem que ter cautela com relação ao incentivo regulatório que a gente vai estar dando. O segundo ponto é eu aceitar o consumidor pagar porque houve um acidente aéreo por um balão tripulado e que aquele serviço não foi disponível, sendo que eu tenho identificado quem deu causa. E aí eu te pergunto, aí eu faço a pergunta, que é o que o procurador colocou. Pode haver enriquecimento ilícito de uma das partes em prol ou à custa de um determinado que não deu causa para aquilo? Então, eu, de certa forma, eu tenho dificuldade em compreender. Para mim, é impossível imaginar que uma linha de transmissão não terá eventos outros quaisquer. E que não é que ela vai ter penalidade, ela simplesmente vai deixar de receber por uma disponibilidade que deveria ter acontecido. Então, eu compreendo as razões do voto, eu tenho consciência e compreendo todas as razões do voto. Agora, vejam bem, nós temos vários casos em que nós defendemos a não entrega da questão da PVI em relação a fatos extremamente... Eu trouxe um caso, eu até estou com ele no gabinete ainda, que foi um caso em que houve uma sequência de disparos de tiros na época da greve dos caminhoneiros. Em que ali, eu lembro que nós tivemos ali uma enorme dificuldade, e razão até eu retirei o processo de pauta, por quê? Porque a gente teve dificuldade de classificar isso. Então, assim, de certa forma, senhores diretores, vejam bem o que está acontecendo. Um balão tripulado, eu não sei por qual razão, se foi um acidente, se foi rajada de vento, se foi erro procedimental, causou esse acidente. E por causar esse acidente, deixou o consumidor sem um ponto de função de transmissão.
deixou o consumidor sem a prestação daquele serviço. E a gente, no final do dia, está colocando o custo no consumidor. No final do dia, a dona Maria e o seu José vão pagar. A pergunta que eu faço é: essa seria a alocação correta dos riscos de transmissão? É só esse um ponto que eu trago aqui de reflexão para todos os senhores. Eu tenho 4 processos desses, vejo que a área técnica é contrária ao entendimento, vejo a procuradoria balançada com relação a isso e vejo bem o que o procurador colocou. O procurador disse o seguinte: nesses casos, a gente tem alguém a se buscar. A transmissora ela tem alguém a ingressar com ação de reparação de danos. Ela tem. E a gente está se socorrendo do mais fácil. Porque aí a gente tomou uma decisão, dilui entre todos os consumidores e todo mundo vai para casa, porque nós encontramos uma solução fácil. Ah, Efraim, não é solução fácil, Efraim, é a solução regulatória. Tenho dificuldade de compreender. Tenho dificuldade de admitir que essa seja a solução, que na meu ver. Até porque, se eu tenho soluções, eventos de força maior, gente, na literatura, caso fortuito, na literatura, não abrange para esse modelo de serviço que é por disponibilidade, onde ele já tem uma parcela, e é o que a doutora Elisa falou, não houve rompimento, ele tem uma parcela de restabelecimento. Ele já tem ali uma quantidade de horas prevista. Então, senhores diretores, deixe aqui só essa minha reflexão no sentido de compreender que hoje a gente tem um caso que, na minha visão, ele não se enquadra como caso fortuito e força maior. Portanto, deixo aqui esse racional com o que eu tenho aqui de dificuldade de classificá-lo dessa forma, não por esse processo em si, mas por outros processos que nós já, inclusive um que está sob minha relatoria, que a gente não conseguiu ter esse racional para poder classificá-lo como força maior e caso fortuito e afastar o pagamento da PVI. Deixa eu só, em homenagem aqui aos comentários que o diretor Efraim fez, até nos exemplos que foram citados, no caso do abarroamento, esse é um assunto praticamente pacificado aqui na ANEEL, não há isenção da apuração dos indicadores por este evento. Mas neste evento, e aí eu falo por conhecimento próprio, a distribuidora identifica os locais e põe defensas na frente dos postes. Isso evita integralmente? Não, mas minimiza de forma muito sensível, muito drástica a ocorrência daqueles eventos. Então, a distribuidora, ciente de que aquela região é uma região de alto tráfego, tráfego de veículos, ciente do quanto aquilo pode impactar os seus indicadores, ela coloca defensas, que são blocos de concreto, na frente da estrutura, o que minimiza muito colisão de carros pequenos e, dependendo do tamanho da defensa, até de caminhões de grande porte. Então, veja que aí há algo que a distribuidora, que a empresa pode fazer. Com relação ao caso dos tiros, que o doutor Efraim também trouxe, me lembro da discussão desse tema, e o meu posicionamento à época também foi, na realidade, foi contrário à isenção, por uma razão muito simples também. Essas regiões não são escolhidas a ermo. São regiões normalmente próximas a comunidades, são regiões próximas no caso em áreas rurais, próximo a acampamentos, regiões que você consegue estatisticamente identificar essas regiões. E detalhe, a linha de transmissão ela passa por centenas de localidades e regiões. Cabe à transmissora ter um relacionamento amigável com essas comunidades. O doutor Mário está aqui, funcionário da Eletronorte durante muito tempo. A Eletronorte ela tem suas instalações muito próximas a áreas indígenas. Durante anos, a Eletronorte tinha indigenista para se relacionar com as comunidades indígenas. Para que isso? Exatamente entender a dinâmica cultural,
comportamental para ali atuar num processo de conscientização, algo do gênero. Se é uma região que há disparos de arma de fogo, como foi falado, tecnologicamente se coloca isoladores polimélicos. É isso que é feito. Então, concordo com o diretor Efraim que, neste caso aqui, que dos tiros que ele colocou, e aí pouco importa se é um tiro, se é de rajada, de metralhadora, é difícil até, eu me lembro na discussão que nós tivemos aqui, eu até falei, olha, estamos quase aqui fazendo uma discussão forense, é tiro de 38, é rifle, é metralhador. Eu falei, gente, o regulador não pode, ele não pode, nós não temos que estar discutindo isso. Então, sabiamente, o diretor retirou o processo da pauta, e porque viu naquele momento que não assistia, não havia consenso no colegiado, e há razões de bastante razoáveis para entender que, naquele caso específico, não é excludente de responsabilidade. Este caso aqui também há de se registrar que a transmissora conhece o baloeiro, pode chegar no baloeiro e cobrar os custos lá da indisponibilidade da linha, como, talvez, diferente do outro caso, que é de balões não tripulados, que eu já estou até antecipando o meu encaminhamento aqui, que é um crime, literalmente um crime. Então, é difícil você identificar qual foi, quem foi o causador. Mas, de novo, neste caso, eu não sei aonde fica localizado o aeroclube onde saiu o balão. Mas eu me asseguro a dizer que um balão desse voa dezenas, centenas de quilômetros. Então, é possível que nem esteja na área de influência da linha de transmissão. Então, pode ser que a transmissora, no momento ali de fazer o seu mapeamento de riscos, falou, olha, esse baloeiro aqui nem vai lá, porque eles estão muito longe daqui. Enfim, mas é um entendimento meu que eu, como profissional, ex-profissional da área de manutenção de linhas de transmissão, eu nunca preparei nenhum protocolo para evitar queda de balão. Até mesmo porque na região lá não tinha balões que frequentavam a região. E o que nós tínhamos, por exemplo, para a linha de transmissão, sinalização. Sinalização e atuar junto com as autoridades que aprovam o funcionamento de aeroclubes, de evitar que aquela linha de transmissão esteja no percurso das aeronaves. Fora isso, não há o que se fazer. Mas é isso, doutor Efraim. Obrigado pelos comentários. Bom, nada mais a ser colocado, então, em votação. Eu acompanho o voto do relator. Eu também voto com o relator. Senhores diretores, eu vou vista do processo. Então, vista do diretor Efraim, próximo item. Item 10 da pauta. Processo 48.500.006325/2020-43. Assunto: recurso administrativo interposto pela Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista, ISA-CETEP, em face do despacho número 3.640/2020. Emitido pela Superintendência de Regulação de Serviços de Transmissão, SRT, que indeferiu o pleito da recorrente de isenção da aplicação de parcela variável por indisponibilidade, PVI, referente a desligamentos de funções de transmissão da recorrente, ocorridos em maio, julho e agosto de 2020, ocasionados por quedas de balões em ativos de transmissão. Diretor relator, Sandoval Feitosa. Temos também dois pedidos de sustentação oral, como no item anterior, um da ABRAT e da empresa, já informando que será dividido o tempo. No dia 31 de maio de 20, ocorreu o desligamento intempestivo da função de transmissão TR1 transformador 440-138 kV da subestação em Buguaçu. Nos dias 6 e 12 de julho de 20, houve o desligamento intempestivo da função de transmissão LT-440 kV, Mojimirim 3, Santo Ângelo. Em 3 de agosto de 20, o desligamento intempestivo se deu na função de transmissão TR3, 345 kV, 88 kV da subestação Nordeste. Em conformidade com a então Resolução Normativa 729 de 16, o Operador Nacional do Sistema Elétrico
apurou os descontos de IPVI, neste caso aqui resultando uma redução da receita de R$ 5.612.430,74. A Companhia de Transmissão de Energia Elétrica, a ISA-CETEP, por meio da carta 1477, solicitou que as indisponibilidades apuradas pelo ONS sejam classificadas como fortuito, caso fortuito ou força maior, e, consequentemente, isentas de IPVI. Em 26 de novembro de 2020, a pedido da transmissora, a SRT reuniu-se de forma remota com a ISA-CETEP. A SRT analisou o pleito da ISA-CETEP por meio da nota técnica 107, de 22 de dezembro de 2020, decidindo, então, pelo seu indeferimento nos termos do despacho 3.640. Em 4 de janeiro de 2021, a ISA-CETEP, por instrumento da carta 2 de 21, interpôs recurso administrativo em face do despacho 3.640. Em 27 de janeiro de 21, em sede de juízo de reconsideração, a SRT manteve a decisão recorrida por seus próprios fundamentos. Em 1º de fevereiro de 21, o processo foi a mim distribuído. Este é o relatório. Senhores que vão fazer a sustentação oral, na minha ordem aqui era primeiro da Abrat. Na verdade, a Abrat falou. Ela estava falando para os quatro. Ela não vai falar de novo. Então tá bom. Só é isso. Obrigado. O senhor tem 10 minutos. Obrigado. Boa tarde, senhores diretores. Boa tarde, diretor relator, sou procurador, todos que nos assistem, todos aqui presentes. Bom, antes de tudo, acho que vale fazer um adendo, que esse caso não é só importante para a ISA-CETEP, ele é importante para todo o segmento de transmissão de energia elétrica. Como brilhantemente colocado pelo diretor relator, também relator do anterior, o diretor Sandoval, esse é um caso emblemático, um case difícil de lidar, mas que é claramente, caracteristicamente reconhecido como caso fortuito de força maior, tanto do ponto de vista jurídico, tanto do ponto de vista regulatório, como a gente vai ver. Isso porque, então, confiamos que a diretoria da ANEEL, como aconteceu no caso anterior, simplesmente ratificará uma década de entendimento de jurisprudência administrativa que reconhece casos de balão de fogo como característicos de caso fortuito ou de força maior. O caso específico, concreto aqui tratado, são quatro episódios específicos da ISA-CETEP ocorridos no ano de 2020. Tá? Quatro episódios de balão de fogo que se entrelaçaram nas instalações de transmissão e acabaram causando a indisponibilidade temporária e pontual de tais instalações. Como bem colocado pelo diretor relator, esses eventos conjuntamente resultaram numa redução de receita de quase R$ 6 milhões, tá, para a ISA-CETEP. O ONS, provocado a se manifestar e enquadrar tais eventos como caso fortuito e força maior, negou tais enquadramentos sob a justificativa de que, ainda que inevitáveis e de ocorrências em momentos e locais imprevisíveis, são ocorrências esperadas no sistema de transmissão. Obviamente inconformada com um abrupto contrariamento de uma interpretação da própria ONS, a CETEP buscou guarida nessa ANEEL e teve seu pleito ainda na área técnica negado pelo despacho SRT 3640, sob a justificativa também de evitar que balões caiam sobre os ativos e o serviço de transmissão seja interrompido devido à ação de terceiros, é uma das atribuições e responsabilidades contratuais da ISA-CETEP. Obviamente, com todo respeito aos entendimentos contrários, a ISA-CETEP, e eu posso falar também pelo segmento de transmissão de maneira geral, elas discordam porque o enquadramento para esse tipo de evento, no seu entendimento, na sua compreensão, é absolutamente característico de situações de caso fortuito e força maior. Isso porque, como bem colocado, o caso fortuito e força maior é um instituto jurídico, previsto expressamente no artigo 393 do Código Civil, que diz que caso fortuito ou força maior são eventos cujos efeitos não era possível evitar ou impedir. É previsto também no contrato de concessão, no sentido de que, no qual foi estabelecido que não será aplicável parcela variável para eventos de caso fortuito ou força maior. Aqui vale também trazer a regulamentação dessa agência. E aqui estamos falando de uma regulamentação vigente. Aliás,
vigente desde a época, apesar das mudanças que ocorreram e da evolução normal e o aperfeiçoamento que se dá dentro da regulamentação, existe desde o ano de 2008. Uma regulamentação que prevê a possibilidade de isenção de parcelas variáveis, em determinados casos com aplicação de franquia, como bem colocou a diretora Elisa no caso anterior, com aplicação de franquias de horas, estabelecimento de eventos com caso fortuito ou força maior, assim enquadrados, são passíveis de isenção de parcela variável. Essa é a excepcionalidade, essa é a regra vigente, está dentro da regulamentação. Além de ser um instituto jurídico previsto no contrato, um instituto jurídico previsto na legislação, isso também está dentro da regulamentação da ANEEL. Isso é uma previsão, é um direito. Independente, então, de uma discussão paralela sobre a natureza jurídica de parcela variável, se é natureza punitiva, se é natureza indenizatória, a verdade é que a regulamentação da ANEEL prevê a possibilidade de aplicação de isenção para casos reconhecidamente enquadrados como caso fortuito ou força maior. A doutrina e a jurisprudência são uníssonas. São convergentes nesse entendimento e são contundentes no sentido de que caso fortuito ou força maior são eventos impossíveis de serem previstos ou terem seus efeitos impedidos. E isso é de enorme relevância. Não por outro motivo, durante mais de uma década, o Operador Nacional do Sistema Elétrico, exercendo a sua competência delegada por essa diretoria da ANEEL, como bem colocou o diretor-relator, Dr. Sandoval, reconheceu eventos de balão de fogo, de indisponibilidade por balão de fogo, como eventos de caso fortuito ou força maior. Você vê que os eventos são aleatórios, em meses aleatórios, teve ano que ocorreu, teve ano que não ocorreu, teve ano que ocorreu com mais vezes, em meses e dias, em locais imprevistos, em instalações diferentes. Mas, durante mais de uma década, esses eventos foram reconhecidos pelo ONS como caso fortuito ou força maior. Essa discussão é antiga. No ano de 2010, na audiência pública 043 de 2005, que resultou na resolução normativa 270 de 2007, que tratava das linhas de transmissão, posteriormente revogada e hoje é a 905, de 2020, a Procuradoria, provocada pela SRT, exarou um parecer, que é o 125 de 2010, já foi mencionado aqui nos votos anteriores e pelos meus colegas anteriores nas sustentações, reconheceu de maneira expressa que eventos de balão de fogo são enquadrados como característicos de caso fortuito ou de força maior. Isso eu estou falando há 12 anos atrás. Isso porque se trata de uma ação dolosa, intencional, causada por terceiros, como brilhantemente colocado pelo diretor Sandoval, não tem nenhum elemento técnico ou medida possível dentro da concessionária que evite que determinadas circunstâncias como essa sejam reduzidas ou diminuídas ou evitadas. Não existe hoje um mecanismo, uma rede, uma bolha para colocar nas linhas de transmissão que você evite uma situação dessa. É importante colocar que um balão desse, também como tripulado, anda 300, 400 quilômetros. Solta um balão de fogo, independente do tamanho e do tipo de material utilizado em Santos, ele vai cair em Campinas. Solta no Paraná, ele chega em São Paulo. Então, não, e em eventos aleatórios, datas comemorativas, datas cristãs, time de futebol, é aleatório. Qualquer coisa, em qualquer momento, em qualquer instalação, pode ser passível esse tipo de evento, de balão de fogo enrolando nas instalações de transmissão, causando essas indisponibilidades temporárias e pontuais. Então, de fato, é algo impossível de prever, impossível estatisticamente de colocar, impossível de evitar. Típica situação de caso fortuito ou força maior. E aqui é uma importante diferenciação, considerando os comentários do diretor Efraim, existe uma necessidade de diferenciação técnica dos eventos denominados corpos estranhos. Existem vários corpos estranhos que são passíveis de gestão. Esse, com certeza absoluta, não é um deles. Então, esse, com certeza absoluta, diferente de outros corpos estranhos passíveis de gestão, esse não é uma situação como essa. Além de tudo, é uma ação criminosa, prevista na legislação como crime. Ou seja, quem solta balão, na verdade, está cometendo um crime, né, passível de prisão. A CETEP, de maneira adequada, instrumentalizou o seu processo e a sua comprovação de que tais eventos ocorreram, por meio de fotos, relatórios técnicos, boletim de ocorrência, testemunhas. Não por outra razão, e considerando os apontamentos feitos pela área técnica dessa agência, a SRT, sobre o parecer 125 de 2010, e que tal entendimento seria antigo e teria sido exarado sob um entendimento e uma lógica jurídica de uma resolução que já estava revogada, que é a 270 de 2007, nós solicitamos, e o diretor-relator gentilmente encaminhou o processo para a Procuradoria para um novo
para uma nova manifestação. E o diretor-geral, o procurador-geral, doutor Luiz Eduardo, de forma brilhante, como sempre, na sua atuação, foi contundente ao concluir, para esses tipos de crime, inclusive, que a concessionária não pode ter o PVI descontado em razão de lançamentos criminosos de balão de fogo contra suas instalações de transmissão. Foi contundente ao concluir que esse tipo de evento é característico de caso fortuito ou força maior, sem muito espaço para discussão jurídica, obviamente, discussão jurídica. Diante desse contexto, um entendimento contrário a esse causa um enorme, fulmina a segurança jurídica, causa uma enorme insegurança para os concessionários, uma década de entendimento nesse sentido. Considerando a estabilidade regulatória, a necessidade de segurança jurídica, de boa-fé, o brilhante entendimento já esposado pelo diretor-relator nesse caso e todas as discussões e os meus colegas que expuseram tais questões anteriores a mim, a ISACETEP pleiteia pelo reconhecimento desse evento como caso fortuito ou de força maior com a consequente aplicação de isenção de penalidade, de desconto. Obrigado. Agradeço a sustentação oral promovida pelo representante da empresa, o senhor Rafael Janix. Agrega muito valor aqui ao debate, ao colegiado. Obrigado. E passo a palavra à Procuradoria. Bom, senhores diretores, acho que a manifestação do item anterior já cobre toda a manifestação que eu poderia fazer nesse caso aqui, né? E só para deixar claro o posicionamento, né? O que eu disse lá no item anterior é que, né, de acordo com a regulamentação vigente, né, considerando que há um caso fortuito de força maior, não se aplica a PVI, porque é isso que a resolução determina. Né, mas eu apenas coloquei aquele ponto como reflexão se realmente deve ou não excluir se deve ou não haver o desconto de PVI nesse caso. Né, eu acho que é possível defender que não deveria, o que deveria ocorrer o desconto de PVI, mas isso para uma discussão futura que a gente tenha que avaliar todas as questões dos riscos, né, e essa alocação que pode ser feita, né, por conta da não prestação do serviço. Mas de acordo com a legislação vigente, né, uma vez reconhecido o caso fortuito de força maior, não se aplica a PVI nos termos da resolução. E nesse caso concreto, né, da mesma forma que o anterior, eu também entendo que há sim um caso fortuito, né, ou força maior, porque também há uma discussão se esses termos são ou não sinônimos, mas no final a consequência é a mesma. Eu entendo que há realmente um caso aqui de caso fortuito ou força maior, depender do entendimento que se tem em relação a cada uma dessas categorias. Então, por isso, também seria o caso de provimento do recurso. Tá bom. Muito obrigado, doutor Eduardo. Também agradeço ao doutor Rafael. Bem, como já antecipado na discussão do item anterior, o encaminhamento aqui é pelo conhecimento e provimento do recurso. O recurso, ele atende os requisitos para a sua aceitação. Haja vista que é tempestivo, interposto por empresa que detém legítimo interesse processual, razões pelas quais deve ser conhecido. Senhores diretores, este caso, a única diferença que há do anterior é que, neste caso, são balões não tripulados, como muito bem exposado pelo doutor Rafael. Então, sendo assim, a motivação toda do voto, ela é exatamente a mesma do anterior, e peço venha para não fazer a leitura integral do voto, haja vista que já foram apresentados os fatos. Neste caso, mais uma vez, como já dito, tratam-se de balões não tripulados, diferente do anterior. E, sendo assim, eu peço venha para a leitura direta do dispositivo do voto e já colocar-me à disposição para a discussão do processo. Diante do exposto e da documentação constante do processo 48.500.006325 de 2020, voto por conhecer e no mérito dar provimento ao recurso administrativo interposto pela Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista, ISACETEP, reformando-se o teor do despacho 3.640 de 2020 e especialmente para fins de isentar da aplicação da parcela variável
por indisponibilidade referente aos desligamentos de funções de transmissão da ISA-CETEP que ocorreram em maio, julho e agosto de 20, ocasionados por queda de balões em ativos de transmissão. E esse é o voto, doutor André, antes de iniciar aqui a discussão, apenas me lembrar que na discussão do voto anterior, a diretora Elisa havia sugerido que nas discussões da reforma da norma, que atualmente está na fase de tomada de subsídios, de forma a dar incentivo a que a empresa retome rapidamente o serviço, uma vez constatado que ele é isento de PVI, não haveria um incentivo para a rápida retorno do serviço. Não havia um incentivo regulamentar. Outros, com certeza, há, empresarialmente falando. Mas é que seja constado, e aí eu peço licença ao diretor Efraim, apesar dele já ter pedido vista do processo, eventualmente apenas de incluir essa recomendação para estudo futuro no processo do diretor Efraim, que está em vista, e nesse aqui também eu já coloco em discussão a sugestão da diretora Elisa. Em discussão a matéria? Bom, é análogo ao item anterior, com a sutileza de que o balão é não tripulado. Perfeito. Mas, doutor André, nesse caso, tem um ponto extremamente específico que parece ser análogo sobre o conceito de caso fortuito ou força maior no sentido de reconhecimento, mas aqui a gente está diante de um problema social. Nós não estamos aqui agora diante de um acidente, diante de situações como a gente tinha anteriormente. Assim como a gente tem esses problemas de vandalismo. E aí eu faço a correlação, da mesma forma que a gente faz com o segmento de distribuição, onde nós reconhecemos perdas não técnicas na tarifa. Né? Porque nós temos um problema social que esse sim, a gente não consegue identificar, é uma questão de crime. Né? Esse a gente tem dificuldade, né? E o próprio governo tem dificuldade de tentar conter, né? essas solturas de balões que, para muito mais do que afetar as nossas linhas, já ocasionaram acidentes bem piores, muitas vezes com fatalidade. Então, aqui a gente não tem uma pessoa identificada. Aqui a gente raramente consegue identificar quem deu causa, assim como no caso dos tiros, que também entendo como um objeto de vandalismo e que nem o poder público consegue conter. Como nós iríamos exigir das nossas empresas, das nossas concessionárias, do setor elétrico brasileiro, exigir que elas alcançassem algo que nem o poder público consegue alcançar? Mesmo com tantas campanhas, mesmo com tantas palestras aí que orientam quanto aos riscos desses balões, a gente não consegue conter. Nesse caso, consigo entender, assim como entendi no caso dos tiros, né? Consigo entender, sim, como um caso de força, caso fortuito de força maior. Por quê? Porque aqui a gente está diante de um vandalismo que esse, sim, a gente não consegue evitar. As concessionárias podem até pensar em algum modelo construtivo, mas não seria o desejável, tendo em vista o rebatimento no custo dessas transmissoras e que, naturalmente, rebateriam nas tarifas dos brasileiros. Então, aqui, a gente não tem como alocar. Aqui, eu consigo enxergar, sim, algo inevitável por parte da concessionária. Não é desejável que a gente tenha um modelo construtivo feito para blindar sobre esses casos, assim como o doutor Sandoval colocou na... Um balão desse, às vezes, é solto a uma longa... Doutor Efraim, você está com um problema de áudio. Está picotando a sua fala. Efraim, nos ouve? A minha conexão? Tá picotando a sua fala. Agora voltou ao normal.
Opa, só um minutinho, doutor André, que eu vou tentar corrigir aqui a minha conexão. Eu passo a palavra para outro diretor. Você está, o Efraim está online? Sim. O Caio? Não, está online. Oi, doutor André, agora me escutam bem? Sim, agora escutamos. Maravilha, então eu não sei se escutaram a minha fala, doutor André, mas eu apenas estou para corroborar o entendimento do relator nesse caso, tendo em vista que eu consigo compreender esse ato de vandalismo como um caso fortuito de força maior, em que nem o poder público consegue conter tais práticas no nosso país, em que pese uma série de campanhas feitas pelo governo federal, feita aí pelos estados, e que muitas vezes essas atitudes provocam acidentes que vão muito mais além do que só as questões de recursos financeiros, como é o caso que a gente está julgando aqui agora. Às vezes chegam a ter fatalidades. Então, nesse caso, assim como nos tiros, que eu já defendi que esses atos de vandalismo eles devem ser reconhecidos, nesse caso em específico, eu corroboro integralmente com o voto trazido pelo relator. Então, em votação... Eu acompanho o voto do relator. Eu também voto com o relator. Eu também. Desculpa, Efraim. Diretores. Tá, só um ponto. Só uma questão, senhor. O Efraim, eu não vi o seu voto. Então, vota o diretor Efraim. Eu também acompanho o voto do relator. Relator quer falar? Bem, me ouvindo? Relator vai falar? Sim, perfeito. Apenas constar que nesse processo que ainda está aqui na minha relatoria, eu estou constando aqui uma recomendação para que reflita isso. No desenvolvimento da norma. Perfeito, isso. Perfeito. Eu também acompanho o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu conhecer no mérito aprovimento ao recurso administrativo interposto pela Companhia de Transmissão de Energia Paulista, ISA-CETEP, reformando-se o teor do despacho 3640-2020 e especialmente para os fins de isentar da aplicação de parcela variável por disponibilidade referente aos desligamentos de funções de transmissão da ISA-CETEP, ocorridas em maio, julho e agosto de 2020, ocasionados por queda de balões em ativos de transmissão. Bom, próximo item. O interrompemos agora. Não, eu preferia que a gente seguisse um pouco mais. A pauta está um pouco grande. Então, vamos lá. Próximo item. Já são 12h30, mas vamos lá. Dá para ficar até uma hora. Próximo item. Item 21. Processo 48.500.005491/2012-12. Assunto. Análise do termo de intimação número 1071/2017, lavrado pela Superintendência de Fiscalização de Serviços de Geração, CFG, em desfavor da São Roque Energética S.A., com proposta de aplicação da penalidade de caducidade da concessão para implantação e exploração da usina hidrelétrica UHS São Roque. Diretor-relator Sandoval Feitosa informa que há pedido de sustentação oral para esse item e também informa que já houve uma sustentação oral em reunião passada. Senhor diretor-geral, considerando que já houve sustentação oral para esse item, então entendo que o direito ao contraditório e ampla defesa já fora exercido, além das várias reuniões que foram feitas, também benefício do tempo, eu gostaria de recomendar a não aceitação da sustentação oral. A sustentação oral já foi proferida, né? Então podemos avançar. Perfeito. Bem, o presente processo, eu também gostaria de destacar que ele já foi objeto de leitura do voto, do relatório, inclusive da própria fundamentação. E o ponto que nós ficamos naquele momento em discussão foi exatamente porque no encaminhamento que eu estava fazendo aqui, recomendando, eu estava orientando que o termo de intimação perdesse os seus efeitos, uma vez que a obra já encontra-se em estágio avançado de conclusão,
há opinativos favoráveis a este empreendimento por parte do Ministério de Minas e Energia, o Operador Nacional do Sistema Elétrico, e a equação econômico-financeira já fora estabelecida e realizada junto ao órgão financiador, que é o BNDES. Essa é a última e a única usina, pelo menos última eu não sei, mas a única usina em construção de reservatório. Então, ela desempenhará uma função importante na cascata do rio ao qual ela está instalada. E, sendo assim, eu queria solicitar permissão aos diretores, em especial ao diretor-geral, para focar apenas no ponto da discussão. Após a etapa de discussão sobre o presente processo na RPO do dia 29 de março, entendo adequado mudar o meu posicionamento no sentido de não alterar o cronograma da usina. Ainda que no meu entendimento e ao revisitar todas as normas internas da agência, não há nenhum impedimento regulamentar para assim fazê-lo. No entanto, uma vez que ele for empreendimento, habilitado pela EPE em função da participação do leilão 4 de 2019, e que eventual alteração do cronograma, também no meu entendimento, e após fazer consulta às unidades técnicas, não significa garantia qualquer de excludente de responsabilidade, que somente pode e deve ocorrer após análise específica com este fim. E, portanto, eventual alteração do cronograma não poderia ser utilizada para fins de recomposição também do prazo de outorga. Entendo necessário destacar que, conforme entendimentos sedimentados nesta diretoria recentemente, a alteração de cronograma somente deve ocorrer quando restar comprovada a excludente de responsabilidade pelo seu atraso. Por este motivo, encaminho decisão para que não seja alterado o cronograma de implantação da UHE São Roque, até que seja avaliado pelas áreas técnicas dessa agência a eventual responsabilização pelo atraso no cronograma, a fim de que a empresa responda devidamente por seus atos e omissões junto ao poder público. Ponto que eu também gostaria de destacar, que a não alteração do cronograma na forma como está solicitado e sob a regulamentação atual, ela só permite a assinatura do CUST com reconhecimento retroativo de todos os encargos de conexão desde então. Então, vejo como isso como um grande entrave para o encaminhamento da solução. De todo caso, em atenção ao que fora levantado pelos diretores na última reunião e de forma a tratar o ponto específico da discussão, que é o encerramento do termo de intimação. Então, aqui, a nossa decisão se limita única e exclusivamente à limitação, o encaminhamento do arquivamento do termo de intimação, não enfrentando as questões de prazo, como já dito. Então, esta, em grandes linhas, é a fundamentação, e passo aqui, diretor André, à leitura do dispositivo do voto. Diante do exposto e do que consta do processo 48.500.005491 de 2012, voto no sentido de arquivar o termo de intimação 1071, lavrado pela SFG em desfavor da São Roque Energética, com proposta de aplicação da penalidade de caducidade da concessão para implementação e exploração da UHE São Roque. E 2, negar o pedido de alteração do cronograma de implantação da UHE São Roque para refletir os novos marcos aprovados no leilão A-6/19. Conforme a habilitação da EPE, e 3, determinar a SFG e SCG a instauração de processo de fiscalização para apuração das responsabilidades regulatórias e contratuais em decorrência do atraso na conclusão do empreendimento. Em discussão? Bom, diretor Sandoval, eu tinha feito um questionamento em relação a esse processo, especialmente em relação à alteração do cronograma, e agradeço, inclusive, a sua disposição de retirar o processo e fazer uma análise mais aprofundada. E agora vem com a negativa da alteração do cronograma, pelo menos nesse momento. Então, eu já antecipo aqui que fiquei satisfez a minha dúvida na reunião anterior. Eu acho que foi um avanço importante na relatoria, que busca o consenso no
com as ações do colegiado e deixar esse cronograma para ser avaliado pela área e não tá aqui no colegiado. Então, em votação. Eu acompanho o voto do relator. Também voto com o relator. Eu também voto com o relator e assim proclamo que a diretoria do ANEEL, por unanimidade, decidiu arquivar o... Ah, Efraim, eu acho que está fora. Doutor Efraim está na sala. Diretor Efraim. Diretor Efraim, acompanha o relator. Eu acompanho o voto do relator. Perfeito, o sinal estava meio prejudicado, mas agora ficou claro. Então, também acompanho o relator e agora sim, proclamar que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu arquivar o termo de intimação 1071-2017, lavrado pela Superintendência de Fiscalização de Geração, em desfavor da São Roque, com proposta de aplicação da pena de caducidade da concessão para implantação e exploração da Alguer São Roque, negar o pedido de alteração de cronograma e determinar a SFG e a SCG a instauração de processo de fiscalização para apuração das responsabilidades regulatórias e contratuais em decorrência do atraso na conclusão do projeto. Próximo item. Item 20. O 20 demora? Então, vou propor a gente suspender aqui, não fazer o item agora e voltar 14h30. Então é isso, vamos suspender, desejar um bom almoço a todos, está suspensa então a sessão da 12ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL e 14h30 nós retomamos a 12ª da reunião. Bom almoço a todos.